A todos, todas, agradecemos as pessoas presentes aqui, também aquelas que estão nos acompanhando pelo YouTube, Facebook, nesta audiência pública. Nos termos do regimento interno do Poder Legislativo Catarinense, estamos dando início a esta audiência pública, aprovada na Comissão de Turismo e Meio Ambiente e convocada pelo excelentíssimo senhor presidente do Fórum Parlamentar do Aquífero Guarani e Águas Superficiais da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, deputado estadual Padre Pedro Baldiceira. Esta audiência tem por objetivo discutir a contaminação das águas por veneno. Estamos realizados No ano, estudos realizados no ano de 2018 em 100 municípios catarinenses pelo Ministério Público Estadual revelaram que em 22 destes a água chega às torneiras da população com resíduos de agrotóxico. Da mesma forma, em muitos outros municípios constatou-se a contaminação de diversos tipos e níveis, também prejudiciais à saúde humana e animal. Vamos iniciar então as atividades, chamando para compor a mesa dos trabalhos na noite de hoje o excelentíssimo senhor, terceiro secretário da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina e presidente do Aquífero Guarani, do Fórum Parlamentar Aquífero Guarani e Águas Superficiais, deputado estadual Padre Pedro Baldiceira. Também convidamos o excelentíssimo senhor coordenador do Centro de Apoio Operacional do Consumidor do Ministério Público de Santa Catarina, promotor de justiça Eduardo Paladino. Senhor engenheiro agrônomo Mário Álvaro Aloísio Veríssimo, neste ato representando o secretário de Estado da Agricultura, Pesca e Desenvolvimento Rural do Estado de Santa Catarina, Ricardo Mioto Ternos. A senhora secretária adjunta da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SBPC Santa Catarina, Bárbara Segal. Senhor gerente de Planejamento de Recursos Hídricos na Secretaria de Estado do Desenvolvimento Econômico Sustentável de Santa Catarina, SEMA, Vinícius Tavares Constante. Senhor João de Deus Medeiros, neste ato representando o Fórum de Mudanças Climáticas. Senhor Leonardo Horig, neste ato representando o Centro de Ciências Biológicas da Universidade Federal de Santa Catarina. Senhora professora Sônia Hess, neste ato representando o Fórum Catarinense de Combate aos Impactos dos Agrotóxicos e Transgênicos. Passo a palavra, então, para o senhor deputado estadual, Padre Pedro Baldiceira, para dar início aos trabalhos na noite de hoje. Então, inicialmente, eu quero aqui cumprimentar a todos os membros da mesa, recentemente nominados, né, pelo nosso protocolo, desejar aqui as boas-vindas e um momento bom, ímpar, de debate, de discussão, o que envolvem os resíduos de agrotóxicos
nas águas catarinenses. Saudar a cada um, a cada uma dos nossos participantes aqui presentes e todos aqueles e aquelas que nos acompanham através das redes sociais, que estão no seu mundo do trabalho, na sua casa, neste momento acompanhando este debate importantíssimo que traz presente a discussão sobre um dos principais alimentos que são consumidos por cada um e cada uma de nós, cidadãos, cidadãs, e que, ao mesmo tempo, também é um dos quatro elementos fundamentais, vitais, que na ausência dele, que é a água, a vida não se dá e não acontece em todo o nosso planeta. Portanto, a dimensão que ganha esse debate, essa discussão, ela é estratégica, é vital para toda a sociedade, não só catarinense, mas mundial, né? E essa audiência, ela tem sido solicitada por várias entidades. Não foi algo que caiu da minha cabeça, né? Não, ela foi uma construção coletiva de várias entidades e de vários segmentos. Aqui nós temos o Fórum das Mudanças Climáticas e Justiça Socioambiental, a PREMAVE, Ecoando Sustentabilidade, a rede de ONGs, de ONGs da Mata Atlântica e Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Foi uma temática amplamente debatida, discutida, e tem sido assim esse tema amplamente também divulgado, para que tivéssemos sucesso, né, nesta nossa audiência hoje à noite. Os dados que nós fizemos referência agora há pouco também, levantados pelo Ministério Público, há de se dizer também de que a imprensa tem dado visibilidade e publicidade de que em 763 municípios brasileiros que foram encontrados resíduos de agrotóxicos nas águas que abastecem a população. É um número altamente significativo, né? Alto. E só aqui em Santa Catarina, como nos tem colocado no protocolo, que de 100 municípios, 22 chega às águas na torneira para abastecer, alimentar a nossa população, que estão com resíduos de agrotóxicos. E temos ainda uma série de contaminações de diversos tipos e níveis, que são prejudiciais à saúde humana, animal, e que ampliam ainda mais esses números. Vão muito além dos 22 municípios. A verdade é que não há um empenho do poder público em aprofundar pesquisas, avaliações e estudos para levantar com maior precisão o real nível de contaminação das nossas águas, né? Não só as superficiais. Hoje nós já temos indícios, né, da contaminação das águas subterrâneas. Por trás de todo este debate, é claro que estão presentes interesses econômicos que também não são tão pequenos, não, e que dificultam o avançar na construção até mesmo de políticas neste campo. Nunca se liberou tanto veneno neste país como nesses últimos tempos. E vocês têm acompanhado isto diuturnamente. Produtos banidos
proibidos em outros países do mundo afora, estão sendo liberados aqui e ampliam ainda mais as nossas preocupações. A sociedade civil e ativistas fazem um esforço muito grande, enorme. Nós e outros parlamentares deste Brasil afora, sejam a nível estadual ou a nível federal, tratamos de construir leis, normas, para colocar um freio em tudo isto. Mas vivemos uma guerra muito forte, muito grande. E aqui, se a gente quiser compará-la biblicamente, Davi e Golias, basicamente, né, é o nível de confronto que se dá, não só a nível de país, né, a nível de estados todos. Né. Nosso mandato, nós tivemos aqui inúmeras iniciativas. Eu só quero fazer questão de realçar, porque julgamos extremamente importantes nesse processo. Né. Acabamos de aprovar agora, recentemente, e com amparo, com apoio por vários setores do governo, o PROERA. PROERA é um programa estadual de redução de agrotóxicos. Uma iniciativa louvável, o parlamento bancou, e nós vamos trabalhar, né, a regulamentação desta lei logo, logo, junto à nossa Secretaria da Agricultura e outros setores do governo. Né? Desde 2004, estamos à frente do Fórum Estadual do Aquífero Guarani das Águas Superficiais. E nós aprovamos, nesse sentido, uma lei para sinalizar aonde o aquífero Guarani aflora. E hoje, felizmente, ele está todo ele sinalizado aonde aflora o aquífero Guarani, que é a região da recarga, e que é extremamente importante nós termos algumas ações para proteção, para a proteção, além do conhecimento, da consciência, proteger essas áreas aonde o aquífero Guarani recebe a carga. Encaminhamos ao Executivo o estudo proposto de proteção de nascentes de rios situados à cumeira da Serra Geral. Isso também é estratégico, é importante, porque é onde acontece a distribuição das águas para o oceano e o próprio interior do nosso estado, né? É a Serra Geral. Trabalhamos o projeto Rios, que, aliás, Portugal e Espanha, já há basicamente 3-4 décadas, vem se debruçando em cima do projeto Rios, com resultados fantásticos. E nós precisamos construir uma política em Santa Catarina, exatamente à luz desse chamado projeto Rios, a conservação dos rios, a proteção deles, né, e os seus afluentes. Precisamos disto. Nós temos que ser desafiados, que não seja só uma tarefa do Estado, mas seja uma tarefa cidadã. E nós temos que construir essas políticas em parceria. Isso é importante. Termos o Estado, mas termos as nossas organizações para podermos avançar na proteção, para termos água e termos de qualidade. Portanto, são inúmeras iniciativas. Mas, ao mesmo tempo, né, que nós conseguimos avançar, né, percebemos que vários setores, né, econômicos, etc., né, que, infelizmente, se centraliza todo o seu interesse na questão do lucro, nas cifras, né? Muitas vezes, né, nós nos sentimos, né, em situações muito adversas e complexas para a gente poder avançar nesse processo todo, né?
Por isso, hoje à noite, nesta mesa nossa, né, de reflexão, de audiência pública, esperamos que a gente possa avançar um pouco, quem sabe aqui na construção de algumas ações que a gente possa tê-las, né, como desdobramento desta nossa audiência pública, para que, à luz delas, possamos, né, amenizar um pouco esse contexto e essa situação toda. Né? E trabalhar, né, para que a gente possa ter este alimento que é prioritário, que é a água, sem o qual nós não vivemos, que ele, de fato, seja um produto, né, que seja realmente alimento. A gente pode chamar de qualquer outra coisa, que tem os resíduos, né? Mas chamar de alimento tem que ser algo natural, puro. Né? Infelizmente, hoje ele não está sendo alimento. Ele está provocando a doença, a destruição, né? Não só dos seres vivos, né? Aliás, né, de todos os seres vivos em todas as suas dimensões. Todas as suas dimensões. Né? Não são só as pessoas, mas os seres vivos como um todo. Né? Então, bom debate, boa reflexão a todos nós que aqui viemos. Né? Com toda a certeza, nós que aqui estamos, viemos das melhores intenções e queremos avançar, né, nesse aspecto e nesse sentido todo aqui no nosso estado de Santa Catarina. Muito obrigado pela presença de vocês e todos aqueles e aquelas que nos acompanham. E de coração, a minha gratidão a todos vocês que compõem esta mesa de honra, né? E que vocês serão, né, os desafiadores também a nos ajudar a pensar, né, o melhor para Santa Catarina. É isso que nós queremos, pensar o melhor para o nosso estado, para o nosso povo daqui. Obrigado. Muito bem. Antes da gente seguir aí a mesa, queria apenas registrar e agradecer a presença da senhora pesquisadora do Observatório de Justiça Ecológica, Isabelle Bruna Barbieri, senhor coordenador do Núcleo Jovem Ambientalista do município de Palhoça, Leonardo Medeiros de Souza, senhor coordenador do Conselho Local de Saúde do bairro Saco Grande, Florianópolis, Alexandre Cavalcante, senhora coordenadora do projeto Mães do Frei Damião do município de Palhoça, Lara Christian Scherer, senhora pedagoga do Centro de Referência de Assistência Social do município de Palhoça, Aline de Assis Scherer, senhora secretária-geral do Partido dos Trabalhadores de Florianópolis, Zoraia Vargas Guimarães, senhor diretor de Biodiversidade e Clima da Secretaria Executiva do Meio Ambiente, Luciano Henning, senhor diretor do Sindicato dos Trabalhadores no Serviço Público do Estado de Santa Catarina, o Sintesp, senhor Volney Chucre, e senhor coordenador da ocupação Carlos Marighella, Felipe Bezerra dos Santos. Muito obrigado a todos pela presença. Seguimos, então, com as falas na noite de hoje. Eu acho que nós podemos já irmos direto para a temática, né? Não precisamos fazer nenhuma saudação, né? Na hora vocês fazem, né? Tem toda a liberdade, estamos em casa, né? Então, nós, de imediato, vamos ouvir aqui alguns dos professores, né? E vamos começar pelo professor João de Deus, representando o Fórum de Mudanças Climáticas e Justiça Socioambiental Núcleo Santa Catarina. Professor João de Deus. Liga o microfone. Isso, embaixo. Muito boa noite a todas e todos. Cumprimento o deputado Padre Pedro, estendendo o cumprimento a todos os colegas aqui da mesa e aproveitando também para agradecer ao deputado pelo atendimento a essa demanda, né, para que tivéssemos essa oportunidade, deputado, de fazer essa discussão pública, né, sobre um assunto de tamanha relevância, né, porque o que nós procuramos trazer nessa audiência pública
são dados que revelam um quadro de absoluta calamidade. Nós estamos falando de contaminação da água que é servida para a população. Contaminação essa, né, que é fornecida em doses homeopáticas, mas constante, frequente, com uma capacidade, né, de acumulação extremamente preocupante, se nós considerarmos as características das substâncias que estão associadas a esse tipo de contaminação. E existe, Padre Pedro, uma série de problemas que não são novos, mas que apontam necessariamente para alguma ação mais efetiva por parte do poder público, das autoridades competentes, para que nós possamos vislumbrar uma perspectiva, né, de administração mais razoável e mais responsável desse grave problema. Nós estamos falando, né, por conta desses dados que foram revelados pela imprensa com relação à detecção de agrotóxicos na água que é consumida pela população humana. Nós temos pelo Ministério da Saúde um sistema, o SISÁGUA, que é alimentado basicamente pelas empresas que têm a concessão para fornecer à população esse serviço. E aí nós tivemos, né, um dado que é absolutamente assustador, né, e aí nós, como já foi citado aqui, nesse período de 2018 a 2020, foram 763 cidades que tiveram níveis de contaminação da água que é servida para os cidadãos num nível muito além daquele admitido, né, pelos padrões de potabilidade. Mas, se nós analisarmos de uma forma mais abrangente os dados do SISÁGUA, pegando de 2014 para cá, os dados são mais assustadores ainda, né, porque nós temos, se a gente considerar esse período, cerca de 2.300 cidades que, em algum momento, apresentam sinais de contaminação por agrotóxicos ou por substâncias radioativas, né? E nós estamos falando aqui de um sistema que ainda é deficitário, porque ele faz a checagem de um número limitado de substâncias, né? Então, ele já tem um problema metodológico, né? Mas que, de toda maneira, desses 27 componentes que são analisados, né, e que, pela legislação, em tese, seria obrigatório que as empresas que têm a concessão de fornecimento façam essa análise e disponibilizem esses dados no sistema, desses 27 componentes, 21 deles já são proibidos na União Europeia. E são proibidos exatamente por conta dessa constatação técnica que são componentes que causam prejuízos à saúde da população. Desses 27, 16 são produtos que sabidamente têm uma correlação direta com causas de doenças associadas, né, a malformação congênita, a câncer, enfim, doenças que são realmente sérias. E uma parcela também significativa desses componentes, segundo a própria Anvisa, são substâncias de extrema ou alta toxicidade. Então, assim, uma situação, Padre Pedro, que a gente refuta aqui como de uma grande calamidade, porque nós estamos sendo literalmente envenenados, né? A população está sendo envenenada. E um outro problema para tornar essa situação ainda mais crítica, né, é que essa análise ela é feita de maneira individualizada. E a gente sabe que essa contaminação ela pode ser muito potencializada pelo efeito sinérgico da combinação de diferentes substâncias, né? Então, nós temos um quadro que, ele, apesar de extremamente preocupante, é um quadro que, sob vários aspectos, está subdimensionado. Ou seja, como a gente diz na brincadeira, o buraco é mais embaixo, né? O problema ele é muito mais sério do que esses dados do mapa da água estão projetando e, pelo menos,
a partir dessas publicações, a gente pelo menos começa a socializar um pouco mais essa informação e chamar a atenção da população para a gravidade do problema. Santa Catarina é um estado que está lá entre os estados que se destacam, né, nesse cenário de contaminação. E não é por outra razão, né? A gente tem um estado em que, além do descontrole no uso de agrotóxicos, né, nós, infelizmente, ainda figuramos entre os 5 estados que mais degradam a Mata Atlântica, né? Nós tivemos recentemente a aprovação aqui nessa Assembleia de uma revisão do Código Estadual do Meio Ambiente que ainda enfraquece a proteção ambiental sobre vários aspectos. O Ministério Público está contestando, inclusive, uma série de dispositivos dessa lei estadual pela inconstitucionalidade mesmo, né, dessas normas, no sentido em que elas fragilizam a proteção ambiental. E isso é importante e relevante a gente tratar aqui, porque a proteção dos mananciais, né, a garantia da qualidade da água está diretamente associada também com a proteção da vegetação que faz a proteção do entorno desses mananciais, do entorno dos cursos d'água, né? E nós assistimos a medidas, mesmo legislativas, que acabam ainda agravando, tornando mais sério e grave esse cenário, né? Como foi também no âmbito da legislação federal a aprovação recente dessa nova, de uma nova lei que remete aos municípios a prerrogativa de estabelecer os parâmetros de proteção ao longo dos cursos d'água em área urbana, né? E lembrando que, na maioria das nossas cidades, né, esse problema da contaminação ele também é potencializado pelo comprometimento dessa vegetação, que tem uma função também não só de proteção, mas a vegetação ela funciona como um tamponamento, né, como um filtro que, de certa maneira, retém boa parte desses materiais que são carreados. No momento em que você tem o descontrole, a falta de fiscalização com a agricultura, a urbanização avançando até o limite dos cursos d'água, a contaminação dessas fontes é absolutamente direta e o comprometimento é enorme. É muito sério, né, esse quadro, porque os sistemas de tratamento que nós temos, né, os sistemas convencionais, não retiram esses componentes da água, né, então nós mantemos, mesmo com a água que é dita potável, né, esse risco está presente, né, e ele não é pequeno, como os dados têm determinado. E o que nós gostaríamos, enquanto Fórum de Mudanças Climáticas e Justiça Socioambiental, é chamar atenção aqui, deputado, para a necessidade de nós termos um compromisso das entidades responsáveis, né, das entidades públicas, de todos os setores, para que esse quadro ele seja minimamente, né, administrado de uma forma mais responsável e consequente. E isso passa pela necessidade de a gente estabelecer algum mecanismo de vigilância e de controle em base territorial integrada e participativa, porque nós temos uma dificuldade muito grande, tanto na alimentação do Ciságua, muitas dessas empresas não repassam as informações, a maneira como repassam também é uma informação que é ininteligível para a grande maioria da população, né? E nós precisamos ter um mecanismo de transparência, de publicidade e, fundamentalmente, de responsabilização das empresas que têm a concessão do serviço. No caso aqui de Santa Catarina, principalmente a Casan, né, uma empresa que nós já temos uma série de problemas. Aqui mesmo, em Florianópolis, né, nós tivemos recentemente 2 episódios que ilustram muito bem essa problemática. Né, primeiro, com o rompimento da lagoa de evapotranspiração na Lagoa da Conceição, né, que causou um prejuízo enorme para a lagoa. E na Lagoa do Peri, que é uma das fontes de água potável aqui para toda a região do sul da ilha, e que durante o ano de 2020, quando nós tivemos aquele processo, né, de a seca mais prolongada, essa estiagem mais prolongada, o nível da lagoa baixou muito, e nós tivemos, inclusive, ações absolutamente ilegais da Casan,
como a perfuração sem autorização de poços para captar água, porque o nível de captação na lagoa estava chegando no limite. A perfuração desses poços foi feita com supressão de vegetação sem qualquer autorização. E lembrando, deputado, que isso ocorreu nos dois casos, no espaço protegido de unidades de conservação, o que torna mais sério ainda, né? Então, sobre todos os aspectos, nós temos um caso clássico aqui, né, de responsabilidade administrativa do Estado, e que nós precisamos, como sociedade civil, né, cobrar das autoridades uma resposta mais adequada. Então, o que, para já encaminhar para o encerramento, o que a gente queria reforçar aqui é essa necessidade de que nós tenhamos aqui, Padre Pedro, né, pelo menos a abertura de uma perspectiva de termos um compromisso público, né, e que a Assembleia Legislativa nos auxilie nisso, para que as autoridades responsáveis pelo abastecimento de água, né, adotem mecanismos mais eficientes de controle e de transparência, a própria revisão nos processos de determinação desses padrões, porque muitos dos padrões adotados pelo Brasil já são padrões bastante ultrapassados, né? Só para dar um exemplo, o glifosato, que é um dos agrotóxicos, é o agrotóxico mais consumido no Brasil, ele tem, pelas normas brasileiras, né, um padrão de aceitação que é 5 mil vezes superior ao que é adotado, aceito pela União Europeia. Quer dizer, será que nós, brasileiros, somos muito mais resistentes que os europeus a esse tipo de agrotóxico? Enfim, então é nesse sentido que vem o apelo, né, Padre Pedro, para que a gente tenha, e foi apresentado um abaixo-assinado, para que a sociedade civil tenha esse respaldo por parte do poder público, para que nós possamos ter esse mecanismo de controle sendo implementado e que isso alimente uma perspectiva de administração mais adequada para que nós não sigamos aí tendo que pagar para receber água contaminada nas nossas torneiras e estarmos adoecendo com o fornecimento de uma água de péssima qualidade que é vendida e é dita como água potável. Obrigado. Obrigado, professor João. Eu gostaria apenas de registrar aqui a presença também do Everton Davi, que é o coordenador do grupo Garopaba Viva, que é do município de Garopaba. E bem-vindo, Everton. E a Beatriz, né, a Beatriz, que é do Movimento Ambientalista Popular de Itapema. Bem-vinda também, Beatriz. Ao Geraldo Silva Tardim, que é o diretor Centro Vida Orgânica e coordenador Comissão de Regulação do Fórum de Combate aos Impactos dos Agrotóxicos e Transgênicos. E a presença também do nosso sempre vereador Lino Pérez, né, aqui de Florianópolis. Bem-vindo, Lino. As próximas três manifestações dos três professores, né? Professora a Sônia, Leonardo e a Bárbara, eles vão usar um pouquinho também, né, a tela aqui atrás, né? E então eu gostaria assim da gente ocupar uma melhor posição, né, para a gente, né, acompanhar também a exposição. Né? Podemos ficar na frente aqui tranquilo, né? Cada um pode ficar onde se sente melhor ali para acompanhar. Eu não havia estipulado assim tempo, né, para as manifestações, né? Mas a gente deixa a liberdade, né, dentro desse mais ou menos período aí de 10, 12 minutos, né, a gente possa fazer a nossa colocação, né, para que a gente possa oportunizar depois também a mais manifestações. Então, de imediato, né, eu passo a palavra então à professora Sônia, que ela está representando aqui o Fórum Catarinense de Combate aos Impactos dos Agrotóxicos e Transgênicos. Então, professora Sônia, contigo. Boa noite. Eu agradeço muito a vocês, né, pela presença e agradeço muito ao deputado pelo convite para participar dessa audiência pública.
porque quem é professor e fica estudando esses assuntos fica agoniado para falar, porque é uma notícia que a gente acha tão importante que a gente gosta de espalhar, né? Mas as notícias que eu vou trazer não são boas. Então, assim, eu penso que quem está bem-humorado, feliz da vida, não precisa assistir, não, tá, gente? Porque do começo ao final é só notícia ruim, tá? Já vou avisando. Então, se vocês estão assim, não estão a fim de se incomodar, né? Eu não fico nem um pouco chateada. Quem quiser sair, não vai ter problema. Mas eu estou avisando, é notícia ruim do começo ao fim, tá? Estou avisando. Depois não adianta me xingar, porque está... No... Não, eu estou avisando. Então, eu agradeço e eu acho que esse momento é importante, mas vamos às más notícias, porque a verdade é uma coisa tão importante e ela é tão poderosa que a coisa que mais se tenta fazer é esconder a verdade, né? Ou a coisa que ninguém, o poder não gosta da verdade. E eu tento divulgar a verdade com muita intensidade. E eu acho que essas verdades que a gente tenta espalhar, elas são importantes e a gente espera contribuir para mudar esse contexto trágico, né? Então, pode passar, querida. Eu vou começar a falar de tragédia, né? Porque a gente passou por uma tragédia, a gente ainda está sofrendo por essa tragédia, que foi a pandemia da Covid, né? Eu vi essa semana, foram 666 mil pessoas que morreram em 2 anos, gente. É muita gente. Mas tem uma outra epidemia que ninguém fala, que é a epidemia do câncer, tá? A epidemia do câncer, gente, de 2018 a 2020, matou 692.521 pessoas. Só para vocês terem ideia, é como se em 3 anos a população inteira de Florianópolis, junto com a população inteira de Palhoça, tivessem morrido. É esse o número de pessoas que o câncer vitimou em 3 anos. Só que não aparece diariamente na TV o número de casos novos, o número de óbitos. Ninguém ouve falar dessa epidemia de câncer. Mas ela é uma epidemia. Eu ouvi a primeira vez falar em epidemia do câncer pelo pessoal do Instituto Nacional do Câncer. Para eles é uma epidemia, e é, porque esse número de mortes não é pouca coisa. Os homens morrem mais do que as mulheres, mas estão quase empatados ali, ó. Vocês ouviram bem o que eu estou falando? Isso aí é número oficial do Ministério da Saúde, gente. 692.521 pessoas morreram em 3 anos. Florianópolis inteira e Palhoça juntas, a cidade inteira. Ainda sobrou 5 mil habitantes para uma cidadezinha pequena sumir também. Em 3 anos. Pode passar? E por que a gente tem que estar pensando nisso? Porque Santa Catarina está ali no topo, ó. Quando a gente vê as taxas de mortalidade por neoplasia, Santa Catarina está ali em terceiro lugar. Rio Grande do Sul é top. Eu não sei o que tem naquele estado, estou para descobrir, peço ajuda dos pesquisadores lá, ninguém pesquisou ainda, mas Rio Grande do Sul é top, tá? Top, está lá. E Santa Catarina está ali nos top 3. Para masculino, né? Para o sexo masculino. Pode passar? Para o sexo feminino também, nós estamos ali, ó, nos 5. Nas taxas de mortalidade por câncer, nós estamos lá na cabeça. Pode passar? Outra epidemia, suicídio. Nossa, quanto suicídio. Gente, é muito triste. Eu acho que uma das mortes mais tristes que tem é o suicídio. E olha aí, está subindo, subindo, subindo. 79% dos suicidas são homens, tá? Mulher é bem menos. Isso é histórico, sempre foi assim. Os homens se matam mais, e é principalmente enforcado. E por que a gente tem que pensar nisso? Por quê? Pode passar, querido? Porque a gente também está lá nos top, olha lá. Sexo masculino, Santa Catarina é o segundo. Estão vendo, Rio Grande do Sul é o primeiro. Santa Catarina é o segundo em taxa de mortalidade por suicídio entre homens. E, faz favor, passa mais. Mulheres também, em segundo lugar. Nós estamos no topo. Câncer e suicídio, nós estamos no topo. Pode passar, querido? Aí vocês ficam pensando, mas professora, a senhora veio falar de veneno na água. Por que a senhora está falando de câncer e suicídio? Porque tem veneno. Nós estamos morrendo envenenados, porque o câncer é uma doença proveniente do envenenamento. O suicídio, em grande parte dos casos, tem sim a ver com envenenamento. E se eu estou falando de envenenamento, eu estou falando de água envenenada. Muita gente fala, ai, a comida, a comida. Gente, a comida, sinceramente, não me preocupa. Me preocupa água, porque o padre Pedro falou, a água é nosso principal alimento. Ninguém, a gente, mesmo eu, gorducha, não como tanto assim. Agora, água, não. A gente tem que tomar bastante. É 2 quilos por dia, pelo menos. 2 litros dá 2 quilos.
Então, tudo que tem na água é muito significativo em termos de saúde pública. E nós estamos morrendo envenenados. Se vocês quiserem saber um pouco mais, leiam esse livro aí, Ensaio sobre Poluição e Doenças no Brasil. A gente conseguiu reunir um monte de pesquisadores, são milhares de artigos científicos que demonstram isso. Nós estamos adoecendo porque nós estamos sendo envenenados. Aquele outro documento lá que foi produzido para o governo dos Estados Unidos também demonstra isso. O câncer é uma doença ambiental. Mais de 80% dos casos de câncer são provenientes de envenenamento. Ah, mas o fulano bebia, o fulano fumava. Não é só isso. Se fosse só isso, não ia estar morrendo tanta gente. Estão lembrando quanta gente morreu de câncer em 3 anos? Floripa inteira, Palhoça inteira, ainda sobrou 5 mil para a tua cidadezinha. Cara, isso não é coisa pouca. É uma epidemia. Pode passar, querido. E é uma epidemia ambiental. Coloquem isso na cabeça. O câncer é uma epidemia ambiental, porque é. Aí vocês vão falar, ela vai falar de agrotóxico agora. Não, antes de falar de agrotóxico, eu vou falar de esgoto. Ai, que raiva que eu tenho disso. Gente, olha aí, Santa Catarina era para ser um estado... É bom em marketing, esse estado é ótimo em marketing, mas, na verdade, olhem que vergonheira, 16º em termos de tratamento de esgoto, cara. A gente não consegue tratar nem 35% do esgoto no estado. Que vergonha! Meu Deus do céu, é para ser um estado avançado, chique. Eu estava lá em Mato Grosso do Sul, 18 anos, eu achava chique Santa Catarina, até o momento que eu comecei a ver os dados de tratamento de esgoto. Pronto, acabou a chiqueza na hora, porque como é que alguém que é chique não trata nem 35% do esgoto? Tem 16º lugar, gente. Cadê chiqueza nisso? Cadê o estado chique? Acabou a chiqueza. E aí, a gente vai ver as 10 maiores... Pode passar, querida. As 10 maiores cidades, as mais populosas. Vejam que vergonheira, gente. Olhem ali. Joinville não consegue tratar nem 25%. A cidade mais populosa de Santa Catarina não trata 25% do esgoto. Floripa, agora está top, né? Mas até ano passado era 30% e poucos. Agora chegou... Nossa, que chique. Chegou em 57%. Muito chique. Olha ali, Blumenau, cara, cidade rica, 31,5%. São José, olhem que vergonha, cara, Itajaí. Olhem só, isso aqui é uma vergonha. Um estado que se diz avançado, evoluído, não trata esgoto. E aí, onde é que vai parar esse esgoto? Por que eu estou falando isso? Onde é que para esse esgoto? Para dentro mesmo o rio que vai servir de manancial de abastecimento para as pessoas. E um detalhe, que eu sou engenheira química, eu vou contar um segredinho para vocês. Tá? O que entra nessa água, que vai ser colocada numa estação de tratamento de água, esse esgoto todo, a Casan, etc., etc., as companhias de saneamento fazem o possível. Elas tiram tudo que é possível. O biológico elas conseguem matar com cloro. Mas a parte de química não sai, gente. Não sai resíduo de medicamento, não sai resíduo de hormônio, não sai resíduo de plástico, de detergente, não sai. Usa resíduo de agrotóxico. Não dá para tirar. Não pelos métodos usuais de tratamento. Para tirar, tem como? Tem, dá para tirar tudinho. Só que ninguém ia conseguir pagar a conta de água. Se a gente for fazer o tratamento terciário na água para tirar tudo que tem de porcaria dentro dessa água, a gente não conseguiria pagar a conta. Então, isso aí, ó, eu começo falando de esgoto, porque se a gente joga o esgoto, vem tudo misturado, produto industrial, essa água já chega podre para a Casan cuidar. Como é que vai dar jeito numa água totalmente poluída pela falta de saneamento básico? Começa por aí, o básico, o saneamento básico não existe. Estão vendo a vergonha? Vocês estão com vergonha, né? Vocês não imaginam a vergonha que eu passei quando eu vi isso aí. Pode passar, querido. Agora eu vou falar de agrotóxico. Está todo mundo esperando que eu fale de agrotóxico. Então, eu vou falar. Quando eu ia lá na Anvisa, tem lá a lista dos agrotóxicos com uso permitido. No Brasil, tem lá 502 ingredientes ativos permitidos. A boa notícia, 90 são produtos biológicos semioquímicos, ou seja, são de fontes naturais. Já são 90, já está melhorando isso. Mas 412 são produtos químicos, dos quais 143, ou seja, 34,7%, não tem uso autorizado na União Europeia. Será que os bebezinhos europeus são mais frágeis do que os nossos? Será que os idosos de lá são mais frágeis? Será que nós somos super-heróis? Nós resistimos a qualquer coisa? Por isso que lá é proibido e aqui não é? Gente, 34,7%. É quase 35%, gente. Por que eles proibiram?
Eles não aceitaram o risco e nós aceitamos. A palavra que eu tenho para nós, lixeira. Nós somos lixeira. Tudo que o pessoal de fora não quer, joga no Brasil, porque a gente deixa. Vem para cá. Nós moramos numa grande lixeira química. Nós somos residentes em uma lixeira química. O lixo dos outros, eles vendem bem caro para a gente. É notável isso. Proíbe na China. Manda navio cheio para cá. Proíbe na Índia. Manda para cá. Proíbe não sei, na África. Manda para cá. Nós aceitamos. Fantástico. Estão entendendo agora por que uma Floripa inteira, mais Palhoça, mais uns 5 mil habitantes desaparecem a cada 3 anos? Estão entendendo agora? Tudo cancerígeno. Causa autismo em criança, causa hiperatividade, causa diabetes, causa um inferno de doença. E a gente aceita. Pode passar, querido. Eu trouxe os dados para Santa Catarina. Olha o quanto de veneno foi despejado em Santa Catarina. Isso é dado parcial, tá, gente? Esse dado aqui é do IBAMA, e ele é bem pequenininho diante do contexto inteiro. Até 2019, era só 20% dos agrotóxicos que eram divulgados a lista do que era consumido no Brasil. Então, em 2020, nós, catarinenses, nós catarinenses, cada um de nós, tá, teve direito a 1,9 quilos de veneno. 1,9 quilos de veneno para cada um de nós. Foram aplicados no território catarinense, o equivalente a isso. 1,9 quilos de veneno para cada catarinense. Se alguém quiser, estou doando a minha parte. Eu não gostaria de ficar com esse presente, tá? Se alguém quiser, estou doando. Pode passar, querido. Aí o Ministério Público... como o professor já falou, existe a portaria 888 de 2021 do Ministério da Saúde, que prevê que as empresas de saneamento têm que monitorar 40 ingredientes ativos e agrotóxicos para ver se estão presentes na água de abastecimento. Né? Vocês viram que a gente tem mais de 400 ingredientes ativos permitidos no Brasil e 40 são obrigatoriamente monitorados. Aí o Ministério Público ficou com esse barulho na cabeça. Claro que eu ajudei a criar esse barulho. Fui lá, incomodei eles até dizer, pelo amor de Deus, vou analisar essa água. E eles, queridos que são, foram lá e analisaram. Né? Que eu incomodo essa gente também. Né? Daí, em vez de 40, eles analisaram 204. E quem procura, acha. Né? E quem procura, acha, né, gente? Se tem veneno de monte sendo jogado em cima de nós, quem for procurar vai achar, né? Então, eles fizeram as análises em 175 municípios, tá? Dos 295 municípios de Santa Catarina. Analisaram 204 ingredientes ativos, de 2018 até 2019, os 2 anos. Né? E eles encontraram resíduo de agrotóxico em 60 municípios. É assustador o que esse povo encontrou, viu? 60 municípios. Isso, doutor Paladino, depois eu vou falar do detalhe, como que foi feito, né? Porque eles estão de parabéns aí. Desses 60 municípios, gente, 50 não poderiam fornecer essa água se estivessem na União Europeia. Tá? 50 municípios não teriam a água aprovada para consumo na União Europeia. Mas, como nós estamos no Brasil, todo o povo tomou essa água. Eu já explico por quê. Tá? Não, no padrão brasileiro pode, no padrão europeu não poderia. Foram encontrados 5 agrotóxicos que já não eram permitidos nem no Brasil. Tá? E desses aí, deixa eu ver como é que é. Ah, tá, 16. Eu também não tenho uma memória muito boa. 16 não tinham uso permitido na União Europeia. Gente, o diuron, que é um cancerígeno, um inferno, foi encontrado em 17 municípios. Atrazina é uma praga, é uma maldição essa substância. Ela devia estar proibida no mundo inteiro. Na União Europeia está proibida desde 2004 e eles continuam encontrando na água. Sabe por quê? Porque ela não sai. É um poluente praticamente permanente. Causa desregulação endócrina. Só para vocês saberem o que é isso, é uma substância capaz de transformar meninos em meninas e meninas em meninos. Tá? Causa problemas de todas as ordens, até de comportamento, esterilidade, câncer. É um inferno essa atrazina. 2,4-D é o herdeiro do agente laranja, sabe? Uma belezura. Metolacloro. Então, vejam, tanto de municípios, a simazina é priminha da atrazina, o tanto de municípios que tinha esses venenos aí. Eu não botei a lista toda, porque é um susto atrás do outro. Pode passar, querido.
Agora eu vou explicar um pouquinho a diferença de nós para os europeus, tá? Os europeus, eles decidiram o seguinte: olha, não interessa que substância que é. O máximo que a gente permite de cada substância, cada agrotóxico na água é 0,1 micrograma. Fechou, não interessa o que que é. E a soma de todos eles não pode passar de 0,5 microgramas. Por isso que o glifosato é 0,1, todos é 0,1 lá, eles não querem nem saber. No Brasil, não, é diferente, a legislação ela prevê um limite para cada agrotóxico, baseado em estudos com animais, e daí eles jogam essa informação para o ser humano. Eu prefiro o europeu, né? Prefiro o padrão europeu. Fechou todas, é 0,1. E se passar de 0,1? Fechou, vai comprar água em outro lugar para fornecer para a população. Essa água tu não vai botar na torneira das pessoas. Então, gente, o que a gente encontrou nessas análises... A gente não, dá licença que não fui eu. Eu só entrei de enxerida por pedido deles. Eu fui ajudar, porque sou engenheira química, eu organizei em tabela. É só isso que eu fiz. Quem fez todo o trabalho foi o Ministério Público, contratou uma empresa que fez as análises. Foi muito assustador, gente. Muito assustador. Vejam ali a arvoredo, gente. Tem água no lençol subterrâneo. Tá? Balneário Camboriú está cheio de veneno, porque lá está competição da água de abastecimento com produção de arroz não ecológico. Então, os caras metem veneno no arrozal e vai para a água de abastecimento da cidade. É um inferno isso. E não é só lá, né? A Isabelle está lidando com um problemão aqui pertinho. A produção de arroz não orgânico, ele causa isso. Tá? A água fica contaminada com veneno. Então, arvoredo ali, ó, água subterrânea é muito difícil purificar, porque ela está isolada. É diferente da água superficial. A água superficial corre, tem o sol, tem o ar. Ela vai aos poucos depurando. A água subterrânea, não. Nós estamos deixando uma herança maldita para as próximas gerações por centenas de anos. Essa água não vai deixar de estar contaminada, gente. Ela vai estar com esse veneno lá, não sei quanto tempo. Rio do Sul, cara. Rio do Sul tem parentes lá. Rio do Sul, 7 agrotóxicos, a primeira vez que a gente viu. Agora, a pobrezinha da cidadezinha de Imbuia, 10 agrotóxicos, 10. E assim, foi meio na pescaria. Sabe pescaria, que vocês homens gostam de pescar? É assim, ó, pegou uma amostra, uma amostragem, uma vez no ano e, puf, vamos analisar. Vocês imaginam, se numa pescaria dessa, uma amostragem, já acharam isso? Imagina se fizer, ao longo do ano, várias amostragens, o que que não vão encontrar? Vocês concordam comigo? Foi na sorte, pegamos lá e, puf. Agora vai ser diferente, né, doutor? Então, assim, é muito assustador. Essas águas aí, ó, o limite na União Europeia é 0,1, cada ingrediente, e 0,5 a soma. No Brasil não tem limite para a soma, gente. Pode ter 0,05, 0,05, vai tendo 20 lá, a soma não tem problema. Interessa só um. Cada um, se cada um não tiver abaixo de 0,1, a soma não interessa. Na União Europeia, não. Se a soma ultrapassar 0,5. Fechou, não pode fornecer aquela água. Pronto, pode passar, querido. Agora eu vou entrar numa assunto que ninguém gosta, mas eu vou falar. Atenção, ouçam bem, seus carnívoros, ouçam bem. Até quem está na internet que me escute. Ai, todo mundo anjinho aqui, né? Gente, prestem atenção, eu até gostaria que vocês escrevessem isso. Quem está com papel, escreva. Quem está com celular, bota no celular. Quando a gente fala de agrotóxico no Brasil, gente, por favor, prestem atenção. Quando a gente fala de agrotóxico no Brasil, a gente tem que falar que 79% do agrotóxico usado no Brasil, 79% do agrotóxico usado no Brasil, usado em 4 culturas. 4! 52% na soja, 10% no milho, 10% na cana e 7% no algodão. Dá 79%. Estão ouvindo? Soja é comida para a gente? Não, é comida para bicho. Se vocês forem tentar comprar soja, vai ser uma dificuldade, porque não existe em supermercado para vender. Praticamente é muito difícil encontrar. Porque a produção de soja, essa commodity, é para exportação, para tratar bicho, no Brasil ou no exterior. Milho é comida de bicho? Não. É comida de gente? Não, é de bicho. 80% do milho é para a pecuária. Cana. É para o combustível verde. Ai, muito legal esse combustível verde. Vocês estão falando... Aí, o Lula defendia o álcool. Todo mundo defende o álcool. Eu não defendo, porque essa desgraça está dando um banho de veneno naquelas populações todas lá dos canaviais. Destrói todos os ecossistemas, acaba com tudo. Combustível verde, não sei de onde. Ah, efeito estufa. Tem coisinha melhor para fazer do que encher as pessoas de veneno para cultivar cana, né?
E algodão também é commodity. Esses dados, gente, são da doutora Larissa Bombardi e da Sônia Felipe. São pessoas muito estudiosas. Eu tenho certeza, quando eu falo esses dados, eu falo com muita tranquilidade, porque são dados verdadeiros. Nós estamos acabando com milhares e milhares e milhares de hectares de terras, tirando planta, tirando bicho, tirando tudo, enchendo de veneno, 79% dos venenos para isso. Tanto é que a gente vive numa incrível risco de desabastecimento de alimentos, arroz, feijão, trigo, porque a gente não cultiva isso no Brasil, a gente não prioriza a alimentação de humanos, a gente prioriza esse agro predador aí, é o que não é para alimentar a pessoa, gente. Nós estamos numa incrível insegurança alimentar. Doutora Isabelle aí, que na tese dela mostrou muito claramente isso aí. Pode passar, querido. Olha aí a população de Santa Catarina. Aí vocês vão ver. Olha ali. Ó. Quanto de humanos, quanto de bovinos, quanto de suínos e quanto de galinha. Isso aqui é de Santa Catarina. Gente, tem muito mais galinha e muito mais porco do que gente nesse estado. Tá? Tem muito mais. Agora, a pergunta que não quer calar. Vocês acham que o estado que não trata 35% do esgoto humano, ele vai tratar o esgoto dos bichos? Ha! Quem que alguém aqui bota a mão no fogo dizendo trata certinho o esterco desses animais? Vocês garantem isso? Ou é assim o cenário? Pode passar, querido. Deixa eu mostrar os números, tá? De Santa Catarina. Eu sempre apresentava do Brasil. Como eu estou aqui apresentando na Assembleia Legislativa de Santa Catarina, eu trouxe os números de Santa Catarina. Gente, foram abatidos 604.512 bovinos. Isso aí tudo é dado do IBGE, tá? Em 2020, em um ano. Só para vocês terem ideia, isso aqui é dado muito estudado pela professora Sônia Felipe. Esses números são reais, tá, gente? No ciclo inteiro de criação desses animais foram consumidos 19,81 bilhões de litros de água para esses animais, tá? No processo inteiro. 29,53 milhões de toneladas de excretas, tá? Só para os bovinos. E 5,4 milhões de litros de sangue liberados no abate. Bovino. Vamos ver a porcaiada? Um porco adulto produz 10 vezes mais dejetos que um humano, porque eles comem dia e noite, vocês sabem, né? Um porco adulto é 10 vezes mais. Suínos. Foram... Tadinhos. Olha o porco, bicho. Deixa eu ver aqui. 14? É 14, né? Desculpa, minha memória não é lá muita coisa. 14.205.072 suínos abatidos em um ano. Claro, a gente exporta porco para o mundo inteiro. No ciclo inteiro, foram 10,7 bilhões de litros de água para esse monte de porco, 28,4 milhões de toneladas de excretas e 42,6 milhões de litros de sangue. Eu estou falando só de Santa Catarina, tá, gente? Galinha, frangos, 609 milhões, gente, não é mil, é milhões, 609 milhões, 384.849 frangos abatidos em um ano aqui no estado, tá? Isso consumiu 2,13 bilhões de litros de água, 2,39 milhões de toneladas, tudo tonelada, né? Tonelada de excretas e 182,79 milhões de litros de sangue. Aí, seus carnívoros, gostaram dessa, né? Para quê? Para o povo brasileiro estar comendo osso, né? A prioridade é exportar. Saí daqui limpinho, naqueles caminhões lá, eu morava em Curitibanos, passa aqueles caminhões gigantes, noite inteira, essa noite está lá passando caminhão atrás de caminhão, o frango limpinho, tudo. O ônus fica aqui, o agrotóxico fica aqui, o desmatamento fica aqui, a água suja fica aqui. Pode passar, querido. É isso aqui que a gente vê em áreas de pecuária. O rio que fica vermelho de tanto sangue que às vezes vaza, né? Nos abatedouros. É a tal das esterqueiras. Vocês já ouviram falar das esterqueiras, né? Se não tem tratamento de dejeto humano, ou de animais, é muito menos. Essas esterqueiras são onde eles colocam lá os dejetos e daqui a pouco começa a vazar, e vaza, e vaza, e vai para o solo, e contamina os lençóis. E em áreas de pecuária, no oeste de Santa Catarina, as águas subterrâneas estão todas contaminadas, todas comprometidas com coliformes fecais por causa da pecuária, gente. Credo, eu avisei. Eu não avisei para vocês que era para sair antes de... Eu avisei, não foi? Agora vocês estão tudo com cara triste aí, eu estou vendo. É sempre assim, quando eu falo, acontece isso. Então, pode ir para a próxima. Algumas sugestões. Claro que eu não sou uma pessoa tão entendida assim para dar muitas sugestões, mas algumas sugestões. Obrigatoriedade da implantação de biodigestores
em propriedades que tenham criação com mais de 30. Aí tem que estudar melhor se 30 ou, né, bovinos e suínos. Gente, é um absurdo que a gente não tenha uma legislação obrigando a ter biodigestor. Sabe por quê? Porque o Brasil assinou agora o Tratado do Metano lá em Glasgow. A gente, além disso tudo, eu nem falei aqui do efeito estufa, eu estou falando só da água, né? Mas a gente assumiu o compromisso de diminuir as emissões de metano. Onde é que emite mais metano? Na pecuária. Se a gente pegar todas essas propriedades e botar biodigestor, vai ter um lucro enorme, vai gerar metano de forma controlada, vai gerar energia elétrica para manter as propriedades, vai vender energia limpa para a rede, as propriedades vão ser autossustentáveis em termos de energia. O que sobrar do tratamento do biodigestor vira um biofertilizante ótimo para adubo na agricultura. Ou seja, tem que ser obrigatório, porque vai ser vantajoso para todo mundo, cara. Eu não sei por que no Brasil não pode. Ai, não pode ser obrigatório. Claro que pode, deve, porque chega de contaminar água com esse monte de dejeto animal, cara. Vão fazer isso, é obrigatório, é obrigatório. Aí todo mundo se ajusta, faz linha de financiamento. O que mais tem dinheiro no mundo é para isso. Por que a gente não pega esse dinheiro e faz isso? Outra sugestão, vão tratar o dejeto humano, né? Por favor, vão ser evoluídos, vão ser avançados. Vão fazer os turistas virem para Santa Catarina, para Floripa, e não tomar banho na bosta. Dá licença, que vergonha, gente. A gente convida os turistas para vir, e aí eles estão lá na praia, dão descarga no banheiro, e daqui a pouco eles estão tomando banho dentro do próprio dejeto, pela falta de tratamento. Vocês lembram que em 2016 virou um escândalo nacional esse negócio, né? Não acabou, não, tá? Dá licença, continua. O litoral de Santa Catarina, vocês viram Itajaí, vai ver as outras cidades litorâneas todas, é de esgoto direto na água. Que vergonha, a gente convida as pessoas para vir e elas vão lá tomar banho no esgoto. Dá licença, né? Dá licença. Vergonha, eu sinto vergonha disso. E outra coisa, vão produzir comida para a gente, porque nós estamos numa situação de fragilidade. Fome? Fome não, porque falta dinheiro, não. Está caríssimo, mas não é só isso. É fome mesmo por causa da falta de suprimento. Então, agroecologia para produzir comida para a gente. Não vão me fazer incentivo fiscal para soja, milho, cana e algodão. Pelo amor de Deus, que isso já ganha direto, né? Todo ano eles têm lá isenção de pagamento de dívida, porque esses grandões ganham tudo. Vamos fazer um programa de agroecologia para produzir comida para a gente. Desculpem, eu acabei com a noite, vocês estão tudo tristes. Muito obrigada, então. Muito bem, então, dando continuidade, obrigado, Sônia, professora Sônia. Na sequência, o professor Leonardo. Professor Leonardo. Isto. O professor Leonardo está representando o Centro de Ciências Biológicas da Universidade Federal de Santa Catarina. Contigo, Leonardo. Ok. Obrigado. Quero agradecer ao deputado Padre Pedro pela oportunidade de vir falar sobre um assunto tão importante aqui com vocês, nessa Casa do Povo, né? É uma honra estar aqui também. E dizer que, bom, depois de tudo que a professora Sônia falou, não sei se me resta muita coisa, a não ser trazer mais más notícias. Mas vamos tentar tirar disso algo que se possa fazer como reação. Bom, pode passar. Né? Pegando assim, alguns estudos históricos, a própria Fátima, antigamente, colocava no estado de Santa Catarina três principais fontes poluidoras, ou três principais problemas de poluição hídrica que afetam as nossas águas. Seriam o agroindustrial no oeste, que a professora Sônia colocou muito bem, o carvão no sul e o esgoto sanitário, que é distribuído em todo o estado. Obviamente, aí no meio encontram-se as poluições difusas, como, por exemplo, o uso de agrotóxicos. Pode passar? Bom, no caso da poluição agroindustrial, como a gente já percebeu, existem altas cargas de matéria orgânica, nutrientes, medicamentos, produtos químicos, de todos os tipos, que vão diretamente aos mananciais naturais, aos reservatórios de usinas hidrelétricas também, e causam problemas como a eutrofização, que é o crescimento excessivo de algas e plantas, impossibilitando o uso dessas águas, a proliferação de algas tóxicas, especialmente cianobactérias, que é um problema bastante recorrente e crescente no estado e no país, especialmente nos reservatórios de usinas hidrelétricas, que não são
adequadamente manejados. O Brasil é ótimo para construir hidrelétricas, mas é péssimo para manejar os entornos das hidrelétricas, dos reservatórios de hidrelétricas. E, obviamente, tudo isso compromete e encarece o tratamento de água. Pode passar. Então, nós vamos ver coisas como essas, né? Lagos, rios, reservatórios verdes, peixes mortos, uma cena bastante comum pelo interior, infelizmente, também pelo interior. Pode passar. Quando a gente fala do carvão, né, é um problema bastante localizado, mas é absolutamente tenebroso. Quem conhece, alguns pesquisadores, nós conhecemos, e o pessoal da região lá conhece a problemática do carvão. O carvão, vocês sabem que ele tem no máximo 30% de poder calorífico, né, 30% do minério de carvão, daquilo que é retirado do solo, é queimado, e 70% ou mais é rejeito. E desse rejeito, basicamente, existe sulfeto. O sulfeto, em contato com a água ou com o ar, com o oxigênio do ar, vira ácido sulfúrico. Ácido sulfúrico é um dos ácidos mais poderosos, e quando ele entra em contato com a matriz do solo, com a matriz mineral, ela arranca todos os átomos, todos os elementos, todos os minerais dessa matriz de solo e gera uma sopa absolutamente tóxica, basicamente com toda a tabela periódica dentro, né? A tabela periódica de elementos. É como os químicos e os engenheiros de mina atribuem ou definem os lagos, rios e outros tipos de reservatório da drenagem ácida de mina de carvão. É um passivo ambiental tremendo. O que foi produzido não vai ser consumido ou degradado ou recuperado tão rapidamente, porque é um processo tamponado, a gente fala. Uma vez que se gera a drenagem ácida de mina, ela demora muito tempo para ser, vamos dizer assim, dissolvida ou neutralizada. Ela atinge, então, mananciais naturais, estuários também, porque está perto da zona costeira, isso afeta os oceanos e a vida nos oceanos, e a pesca e a maricultura também, e o turismo, obviamente, com uma série de compostos cumulativos, especialmente metais pesados. Então, a gente inutiliza águas para consumo e gera colapso total de ecossistemas. Os ecossistemas ali estão mortos. Nós temos o que nós chamamos lá de paisagem lunar, né? Uma paisagem de um planeta que tem vida como a Terra. Pode passar para ver as fotos. O tipo de paisagem que se vê por lá é esse, né? Você vê metal pesado distribuído por todos os lados. E, basicamente, o que aconteceu com Criciúma, que é uma cidade grande do sul do estado, não há mais como aquela população de toda a bacia do Araranguá, Tubarão, Mãe Luzia, consumir água dos mananciais próximos. Toda a água é consumida, é obtida a partir de uma barragem, um reservatório que foi feito em local mais elevado, pegando as águas que vêm da serra antes de se encontrarem com a região carbonífera. Então, a água e o subsolo de toda a região sul do estado, da região de Criciúma carbonífera, essa água é inútil, né? Basicamente inútil para o consumo. Pode passar. E o terceiro problema, que é o mais abrangente, o maior deles, talvez, em termos de abrangência geográfica, é o esgoto sanitário, com as cargas orgânicas muito grandes, cheias de nutrientes, medicamentos, produtos químicos. A gente, às vezes, pensa que esgoto é matéria orgânica. Eu, quando na escola, ouvi antigamente o pior é a indústria, né? O efluente orgânico né, que a gente produz se decompõe, basta você fazer um tratamento errado. A quantidade de produtos tóxicos que nós utilizamos todos os dias nas nossas casas, nas ruas, ela aumenta tremendamente a toxicidade dos esgotos domésticos, que hoje, e tem dados aí que eu vou mostrar rapidamente, o esgoto doméstico é tão ou mais tóxico que qualquer tipologia de esgoto industrial. Então, é um problema gravíssimo. E, obviamente, vai também aos mananciais, aos reservatórios, aos oceanos, causando eutrofização, algas tóxicas, doenças, toxicidade e, obviamente, também o comprometimento e encarecimento do tratamento. Pode passar? Então, sobre o esgoto doméstico, só para citar um ou dois estudos, já foram encontrados, num estudo feito, se não me engano, no Canadá, mais de 30 mil compostos tóxicos numa amostra de esgoto doméstico urbano. 30 mil compostos, cada um com toxicidade. Não se sabe o que a mistura desses compostos pode causar, mas ela existe e todos nós estamos em contato com ela. 90% da carga tóxica urbana vem do esgoto doméstico, não tratado ou maltratado, que é a realidade do Brasil. Infelizmente, avançamos um pouco no nível de tratamento nos últimos anos no Brasil, e até em Santa Catarina, que já foi o penúltimo pior estado, hoje está um pouquinho melhor, mas mesmo o esgoto tratado, ele não é bem tratado.
nós temos problemas de eficiência no sistema. Se a gente acompanhar os dados, tiver acesso aos dados das estações de tratamento, isso vai ficar explícito. Não basta, então, instalar em estações de tratamento, o sistema de esgotamento em todas as cidades. Precisamos ser, eu diria, obsessivos pela eficiência e modernização das nossas estações de tratamento. Colocar sistema terciário biológico, que é muito mais barato, inclusive, do que os sistemas baseados em química, né? E é possível, existem alternativas. Processos convencionais, como a professora Sonia também já falou, não removem eficientemente os chamados micropoluentes, que envolvem aí os agrotóxicos e quaisquer outros produtos químicos que são de alta toxicidade presentes nesse esgoto. Pode passar. Bom, em relação aos efluentes industriais, a gente costuma dizer que, historicamente, há um maior controle. Eu estudei bastante a bacia do Itajaí, lá nos anos 2000, com o nosso grupo de estudo de lá, e com o comitê do Itajaí, e historicamente se dizia o seguinte, que as indústrias do Vale do Itajaí, todas, quase todas, a partir de um certo tamanho, têm tratamento. De fato, tem. Se esse tratamento é eficiente ou não, não se sabia. Quando nós avaliamos as saídas, né, percorremos de Itajaí, isso várias vezes ao longo de um ano e meio, de Itajaí até Indaial, né, no Médio Vale, coletando todas as saídas de esgoto que haviam ali, urbanas, rurais ou industriais, e avaliamos, percebemos que 50%, mais ou menos, das saídas de esgoto de efluente industrial tratado tinham altíssima toxicidade, e esses dados existem, né, e estão, inclusive, disponíveis. Então, é verdade, sim, que as indústrias têm sistemas de tratamento, mas nós não sabemos da eficiência porque existe um negócio chamado autofiscalização. A própria indústria ela faz a sua fiscalização e a maior parte dos dados são gerados pelo próprio empreendedor. Não que a gente desconfie, né, necessariamente, mas é uma coisa que, é estranha, que soa estranho. Então, há uma necessidade de aumentar o corpo técnico associado nos órgãos públicos ou neutros, né, que façam esse monitoramento e essa avaliação. Bom, as cargas poluidoras nos efluentes industriais são, então, concentradas, tem uma toxicidade extremamente alta e, claro, elas são tipificadas. O esgoto sanitário é uma soma de tudo isso, claro, com algumas coisas em menor concentração, outras em maior, mas ele é uma mistura geral do que a gente encontra em algumas indústrias. Pode passar. Em relação aos agrotóxicos, eu não vou nem me arriscar a falar aqui, mas a gente ouve muito falar que o padrão de agricultura de Santa Catarina é muito mais da pequena propriedade, da propriedade familiar. Tal, eu acho que isso é, em parte, verdade, felizmente, mas o uso de agrotóxicos, como a gente viu, aumentou muito. Essa liberação escandalosa que nós estamos presenciando, não tenho o que dizer sobre isso, e nos traz todo esse tipo de problema que já foi abordado aqui. Pode passar. E o que a gente tem feito efetivamente? Bom, Santa Catarina tem apenas 27% de esgoto tratado, considerando que o que é tratado não é completamente neutralizado, existem problemas de eficiência, né, e de interrupção nos processos de tratamento. Isso é muito menos que a média nacional. A eficiência, como já disse, ela não atende, nem sempre atende às exigências legais. E agora, curiosamente, algumas estatísticas colocam lá que quando o sistema é unitário, ou seja, quando a gente tem fossa séptica e filtro em casa, colocam lá como se fosse algo quase que resolvido, né? Quando até há pouco tempo atrás, e nas principais literaturas internacionais, isso não é uma solução, isso é apenas uma forma de você impedir que a pessoa que está vivendo na cidade conviva fisicamente com os seus dejetos. A fossa séptica e o filtro, ela coloca, dá um final provisório, mas não é uma solução nem de longe, especialmente no Brasil, onde a gente não tem a cultura, quem de vocês, eu pergunto, que faz a manutenção da fossa séptica e filtro duas vezes por ano, pelo menos, né, com o preço que é um limpa-fossa, numa cidade como Florianópolis, quando o sul da ilha não tem nada de tratamento e todos nós temos que limpar a nossa fossa séptica pagando uma fortuna para isso. É complicado, é inviável. Pode passar. Bom, só exemplos, eu não vou entrar no detalhe dos dados, mas o estudo que a gente fez inicialmente foi lá por 2004, naquela época, menos de 5% do Vale do Itajaí tinha esgotamento tratado, no sentido de rede e sistema de tratamento. E eles chamam isso de Vale Europeu.
se eu fosse europeu, eu teria vergonha de ser comparado com isso. Certo? É uma vergonha. Não tem como chamar de Vale Europeu, infelizmente. Por mais que a cultura seja interessante e associada à Europa, isso é um marketing mentiroso. Não pode ser feita essa comparação, não acho correta. Em 2022, ou em 2018, depende dos dados que se pega, evoluiu um pouco, fomos para 16% do esgoto tratado no Vale do Itajaí. Certo? Houve um incremento de 0,6% ao ano. Pergunto, isso é suficiente? Isso é interessante? Isso é um avanço? Isso é um padrão europeu? Bom, vocês estão vendo nesses gráficos ali, é difícil de ver, mas tem ali surfactantes, que são os detergentes, DQO, que é matéria orgânica, AOX, que é um somatório de compostos organohalogenados, que é como se fosse agrotóxico organoclorado, são os piores venenos, um dos piores venenos que ocorrem por aí. Em algumas circunstâncias, onde vocês veem RCR, é córrego rural, depois córrego urbano, a terceira coluna é esgoto doméstico, a quarta é indústria pesqueira e a quinta é indústria química. Vejam que a indústria pesqueira, que a gente, peixe, né, cheia de metais pesados, lá na figura da direita tem as coluninhas para metais pesados, cada um deles, analisadas diretamente na saída das estações de tratamento das indústrias. Então nós temos metais pesados e vários outros componentes tóxicos sendo eliminados aí, nas fontes poluidoras da bacia. Pode passar. E aqui uma coisa que eu resolvi colocar de última hora, isso é um trabalho feito por uns alunos nossos, lá em 2009, que é muito curioso. Nós, quando vimos a realidade da rede de abastecimento de água, e é verdade aqui em Florianópolis e em qualquer cidade também, você sabe que cada vez que estoura um cano, o pessoal da companhia vai lá, abre um buraco, abre os canos, entra um monte de coisa lá dentro, terra, matéria orgânica, e suja tudo, né? E também vem muita sujeira já pelo tratamento que nem sempre é bem feito ou que tem falhas às vezes. Então, se vocês olharem a caixa de água de vocês, uma vez por ano, pelo menos, façam isso, por favor, vocês vão ver que sempre tem um depósito, que é matéria orgânica. Na minha, que mora no sul da ilha, por exemplo, tem cianobactéria tóxica. E todos vocês que moram no sul da ilha também vão ter depósito de cianobactérias tóxicas que vêm da Lagoa do Peri, concentradas nas suas caixas de água. Quando essa matéria orgânica entra em contato com o cloro, cloro, matéria orgânica, organo clorado. É o que acontece. A gente chama isso de AOX. Na época, nós analisamos o AOX na entrada da rede, no começo da rede, ou seja, próximo da estação de tratamento de água, e na ponta da rede, onde o cloro deveria ter sido consumido pelo seu trabalho de eliminar micro-organismos patogênicos. E, claro, não deveria ocorrer a formação de uma quantidade, nem perto dessas que foram detectadas, de organohalogenados, que é quando tem cloro e excesso de matéria orgânica. Água potável não deveria ter essa matéria orgânica. Mas as duas coisas juntas geram AOX. Então, tanto na cabeça de rede quanto na ponta de rede, no município de Itajaí, nós temos essa quantidade de organohalogenados sendo distribuída. Isso é só um exemplo de Itajaí, mas acontece o mesmo aqui em Florianópolis ou em qualquer outra cidade. Basta analisar, né, professora? Se procurar, vai achar. Pode passar. Aí, só para a gente entender, saiu os dados do último panorama sobre os esgotos, sobre o saneamento brasileiro. Vou chamar a atenção para o que está ali embaixo, né? A média do IKEA, que nós fizemos um estudo parecido para a bacia do Itajaí, para o Vale do Itajaí, em 2005, foi de 62, né? A média da nota do IKEA. Esse IKEA feito pelos órgãos públicos, mais recentemente, quase 20 anos depois, foi para 60. Então, não tivemos melhoria, praticamente ficou igual, piorou um pouco. Ali em cima são estações de amostragem, tanto espacialmente quanto temporalmente, os limites, né, colocados segundo diferentes legislações, ou seja, estamos com problemas também nos índices que integram diferentes tipos de indicadores da qualidade de água, da água natural, dos mananciais. Pode passar. Bom, então eu coloco Itajaí porque é o que eu tenho mais dados, mas é um exemplo peculiar, né, que se usa como para ilustrar a situação, né? E, por exemplo, uma situação que quando eu morei em Itajaí isso me incomodava muito, né? A cidade de Brusque e todas as cidades da sub-bacia do Itajaí Mirim têm 0% esgoto tratado até hoje, né? Brusque, né? Famosa Brusque. Quase todo o esgoto doméstico e a maior parte do industrial são despejados no Itajaí Mirim. O Itajaí Mirim termina aonde? Em Itajaí. Aonde exatamente? Na estação de captação de água da ETA de Itajaí, que
fornece água para a maior parte de Itajaí navegantes. Então, tudo que vem no Itajaí Mirim, ainda tem uma barragem ali para segurar, né? Que foi feita para o mar não entrar e salinizar, como se o sal fosse um problema tão grave assim, diante de tanta coisa que vem de rio acima. Enfim, Itajaí capta essa água e isso segue do mesmo jeito. 20 anos depois, falando com meus colegas lá da Univale, da FURB, a coisa segue do mesmo jeito. Pode passar. Bom, para terminar, então, já não é necessário dizer, mas, claro, sempre é importante, a água é e será cada vez mais o nosso recurso mais importante. Apesar do debate, eu acho, eu sou, não que eu queira, mas eu tenho que ser pessimista, seguimos com indicadores muito ruins. Eu tenho uma opinião de que os avanços tecnológicos e a conscientização são maiores, por exemplo, dentro das universidades e em alguns órgãos, mas demoram muito para avançar fora delas, ou seja, nos órgãos executivos, na realidade, no dia a dia das pessoas. Então, às vezes, a gente se depara, quando se vê, às vezes, brigando com técnicos da Kazan, com técnicos dos órgãos estaduais e federais e municipais, as universidades brigando, o que é uma briga ridícula. Parece que alguém está lá em cima, ah, deixa que briguem, porque assim vai demorar mais para incomodar os verdadeiros culpados. Eu acho que a gente precisa conversar mais os órgãos públicos e as universidades, porque nós temos muita vontade de ajudar e muita capacidade de ajudar. Vocês, acredito que alguns imaginam, mas boa parte das pessoas não imagina o potencial tecnológico que existe dentro da UFSC para atuar dentro desse tipo de monitoramento, né, e que está sendo, eu diria, subutilizado. Já houve uma iniciativa no passado do Ministério Público de Santa Catarina, onde as universidades se prontificaram a fazer essas análises ou colaborar dessa forma, mas isso ficou um pouco esquecido. E, por fim, infelizmente, em 20 anos que tenho acompanhado essa situação, a situação piorou, e piorou muito, e também percebo uma diminuição no nível de preocupação efetivo da sociedade. Então, desculpe, mas rapidamente eu trouxe mais alguns maus... Pode passar a última, aí, só para dar o meu obrigado. Obrigado. Obrigado, professor Leonardo. E vamos, na sequência, já convidando a professora Bárbara, que representa o Departamento de Ecologia e Zoologia da Universidade Federal de Santa Catarina, a secretaria adjunta da SBPC em Santa Catarina. Então, professora Bárbara Segal, né, é contigo a palavra. Obrigada, deputado Padre Pedro, pela iniciativa. Obrigada a demais presentes, instituições e pessoas interessadas no tema. Bom, eu sou professora da UFSC, mas eu represento aqui como secretária adjunta a Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Desculpa, vou tirar isso aqui para ficar mais fácil. Então, como representante da SBPC, e depois de todas essas falas altamente científicas e muito bem ilustrada por fatos científicos que falam por si só, né? Eu vou tentar ser bem breve e tratar de maneira mais difusa, talvez, para a gente pensar até encaminhamentos, né? Por favor, pode passar o próximo? Ah, ficou em PDF, né? Obrigada. Então, assim, por que nós estamos vivenciando esse tipo de situação hoje, né? Esse quadrinho está pequenininho ali, mas ele mostra para a gente o que a natureza oferece, né? E de que forma a gente vem se relacionando com essas ofertas generosas da natureza. A gente se relaciona muito mais no sentido de uso imediato naquele primeiro quadrinho ali. Então, nós queremos beber água, nós queremos usar madeira, comer os alimentos. Mas esses mesmos elementos em interação, eles nos proporcionam filtragem da água quando você tem uma floresta em pé, uma floresta saudável, um manguezal saudável e por aí vai. E nos fornecem também serviços culturais ou contribuições culturais. Então, a gente bebe a água, mas a gente também quer ter a contemplação, a gente também quer ter espaço de bem viver associado a esses ambientes naturais, né? Então, os problemas que são agudos em relação à água, eles se difundem em vários aspectos da nossa sociedade. E aí isso se torna ainda mais sério, se é que já não é sério o suficiente, né? Pode passar, por favor, o próximo. E aí eu queria, então, apelar para vocês assim, que lembrem da arte
né, Arte e Consciência. É, esse é um filme que saiu no Netflix, que chama Rompendo Barreiras, em português. E ele traz toda essa história mal organizada da gente na Terra e aonde isso está nos levando, né? E o John Hockström, que é um cientista do Centro de Resiliência de Estocolmo, bem famoso no mundo inteiro, ele traz essa alusão, né, de que ele pede, né, nesse filme, ele fala: imagine se você está subindo uma estrada montanhosa, a estrada circundando montanha acima, com o motor a toda velocidade, mas dirigindo de faróis apagados. Você deve cair a qualquer momento, né? Pode passar o próximo, por favor? Naturalmente, você quer acender os faróis, e é o que a ciência tenta fazer. Então, é o que a professora Sônia, o professor Leonardo estão fazendo aqui com a gente. Mas, por algum motivo, parece que a gente quer manter o escuro, né, professora Sônia? Então, a gente precisa trabalhar isso, na verdade, né? Próximo, por favor. E esse problema, o Léo falou aqui de 20 anos que ele só piora, mas, se a gente lembrar da primeira pessoa que levantou essa questão, lá em 1962, uma mulher cuidadora que cuidou das sobrinhas que morreram tragicamente, ela mesma morreu de, não exatamente de câncer, mas de complicações já debilitada do câncer, né? E, quando se falou o nome das pessoas que estavam aqui, eu vi o nome de várias entidades representadas por mulheres que cuidam dos filhos, por mulheres que cuidam de seus entes queridos, né? E elas eram, aparentemente, maioria nessa fala representativa aqui da audiência. Ali ainda somos poucas, né, professora Sônia? Mas a gente vê a importância das mulheres nesse cuidar, né? Então, é muito interessante que a gente tenha essa atuação da sociedade civil nesse momento tão grave que a gente está vivendo. Próximo, por favor. E aí, voltando para a ciência ambiental, né, que é de onde eu venho, esse quadro ele foi desenhado num livro que a gente publicou lá em 2017, um pouco depois, inclusive, do caso mais drástico do esgoto no norte da ilha, levando turistas ao hospital, né? Então, a gente estava muito sensibilizado por isso, e a gente mostra um pouco desses efeitos difusos de todas essas ações no meio ambiente e como que eles estão revertendo de volta para nós. Então, aqui está representando essa água que aporta para o mar. Então, além de ser uma água que não está servindo para beber, essa água está matando tudo que é substância que suporta a nossa vida na Terra, além da própria água, né? Então, nós vivemos aqui, por exemplo, de maricultura, né? Fortemente, do turismo, né? Então, como que a gente vai compatibilizar esses interesses econômicos a partir do momento que a gente tem o interesse de uma parcela agroindustrial que se sobrepõe a tudo isso no território, né? Então, acho que esse é o grande desafio que a gente tem aqui, de olhar para essa questão de maneira complexa, de maneira difusa como ela é, e buscar essas saídas, né? Próximo, por favor. E prometo, eu falei que a minha fala ia ser breve, vai ser, né? Esse é o último quadro que eu trago, que foi também uma ideia da gente representar nessa publicação, aqui só para o litoral de arredores de Florianópolis, nem tem a ilha inteira, né? O norte da ilha, a Reserva Biológica Marinha do Arvoredo, que era o nosso foco de estudo, que recebe essa carga toda, é uma unidade de conservação. Teoricamente, ela tem o objetivo de ser um criadouro de biomassa de peixe que possa ser usufruída no seu entorno pela pesca artesanal, em especial. E ela está sujeita a esses aportes, a esses rios, né? Então, o problema ele é muito difuso no nosso território. Os cursos d'água eles não têm jurisdição nos municípios, pura e simplesmente, né? A água corre por nós, a água corre por tudo, né? Então, a gente tem que realmente olhar isso seriamente aqui no Estado. E, nesse caso aqui, eu gosto muito dessa figura. Eu brinco, quando a gente construiu essa figura no livro, a gente não quis colocar um texto explicativo, a gente simplesmente quis representar os elementos, porque a gente espera que essa figura seja usada num outro processo acessório ao que a gente está fazendo aqui,
que é o processo de ensino-aprendizagem. Enquanto a gente não tiver esses problemas problematizados em sala de aula, problematizados nas escolas ou em vários outros espaços de aprendizagem, que não precisa ser a escola, né, a gente vai caminhar muito pouco, né, se a gente tiver leis que não são conhecidas, que não são levadas a sério, etc., a gente vai caminhar muito pouco. Então, essa figura ela está aí simplesmente para cada um que quiser se ver aqui dentro. Né? Aqui vai ter o pescador artesanal, vai ter o mergulhador, vai ter o maricultor, vai ter o turista, né? Vai ter o morador da beira-mar. Está todo mundo representado aqui. Inclusive, professora Sônia, a saída do esgoto, que eu tive um colega que não queria que essa imagem entrasse, está ali no norte da ilha, se depois no livro dá para ver melhor, aqui está com muita luz, mas a gente fez questão de colocar aquela saída de esgoto, embora colegas nossos não quisessem, porque fica feio. Mas a gente precisa mostrar esse feio, porque é isso mesmo. Né? E assim, eu estou chovendo no molhado, porque tudo que a professora Sônia e o Léo falaram já é mais do que suficiente, né, para a gente entender o quão feio isso é. Mas a questão é, parece que para alguns esse feio ainda figura bonito. Né? Então, doa quem doer, isso precisa ser revertido, porque está doendo muito mais na maioria da população e não naqueles poucos favorecidos por um sistema que permite tudo isso estar acontecendo hoje. Né? Então, assim, para encerrar minha fala, o que eu gostaria de que essa casa respeitasse, então, essa luz, esse farol que a ciência representa, não só a ciência formal, mas os saberes tradicionais, que são muito importantes no contexto do nosso território, e a ciência aliada à educação, ao fortalecimento das nossas instituições científicas, educacionais, ambientais, para que a gente tenha a implementação de monitoramentos participativos, de transparência, de informação para a população, para que a gente reverta esse quadro. Então, é isso. Muito obrigada. Muito bem, então, a partir, né, da manifestação da professora Bárbara, nós poderíamos recompor, né, a nossa mesa. Né? Pode ir se aproximando. Né? Enquanto isto, que as nossas componentes da mesa vão se aproximando, a gente gostaria, mais uma vez aqui, de registrar e agradecer ao presidente da Comissão do Meio Ambiente, que é o Ivan Natz, né? E a comissão por proporcionar este momento aqui de debate, né? Que é através da nossa comissão. Feito isto, de imediato, então, nós passamos a palavra para o promotor de justiça, o Eduardo Paladino, que é o coordenador do Centro de Apoio Operacional do Consumidor do Ministério Público de Santa Catarina. E depois, então, do promotor, nós teremos a manifestação também do Vinícius Tavares, Constante, e do senhor Mário Álvaro Aloysio Veríssimo, né, que também fará uso da palavra as últimas duas, e depois, então, nós vamos proporcionar também momentos, né, de vocês que estão aqui presentes e acompanhando, para que a gente possa também tirar os nossos encaminhamentos na sequência. Né? Então, promotor de justiça, Eduardo Paladino, com a palavra. Muito obrigado, deputado, padre Pedro, meus cumprimentos em nome, cumprimentando o deputado, eu também cumprimento aqui a todos os presentes, integrantes da mesa, as pessoas que nos acompanham aqui presencialmente, que nos assistem também virtualmente. Eu prometo, deputado, não levar mais de 10 minutos aqui na minha exposição, até pelo adiantado da hora, e porque penso que o importante, de fato, é o debate. Foi a gente ter ouvido aqui os professores, os especialistas, técnicos, enfim, que nos trazem, né, informações tão preocupantes, né?
Eu vou falar muito brevemente, primeiro agradecer pelo honroso convite, né, em participar aqui dessa audiência pública, né, representando o Ministério Público de Santa Catarina, como coordenador do Centro de Apoio Operacional do Meio Ambiente. Eu quero, assim, de forma muito breve, né, falar um pouquinho, trazer alguns dados a mais desse nosso programa, né, que se denomina Programa Qualidade da Água Tratada, do monitoramento, né, que o Ministério Público, com apoio também de outros órgãos parceiros, faz desde 2018, monitorando a presença de resíduos de agrotóxicos na água tratada, e a gente fala aqui, pessoal, não é da água bruta, né, da água tratada, água de abastecimento, onde esse monitoramento foi feito. E eu vou trazer um quadro aqui um pouquinho mais cinzento até, né, em relação àqueles dados aqui que a nossa querida e competente amiga, a doutora Sônia Reis, colaboradora aqui nessa iniciativa também no Ministério Público de Santa Catarina, já trouxe ao senhor, aos senhores. Né? Nós, desde 2004, o Ministério Público de Santa Catarina desenvolve, coordena, né, o Programa Qualidade da Água Tratada para Consumo Humano, através do qual, né, a gente verifica a água tratada, monitora a água tratada em seus diversos parâmetros de potabilidade, inclusive, mais recentemente, a partir de 2018, quanto à presença de resíduos de agrotóxicos. Né? Fizemos um primeiro levantamento, como já mencionado aqui, especialmente pela professora Sônia, dos mais de 500 ingredientes ativos que a gente tem hoje liberado para utilização no país. A portaria de consolidação número 5 do Ministério da Saúde, ela obrigava as companhias de abastecimento, né, a monitorarem 27. Houve uma recentíssima atualização dessa portaria, agora em maio do ano passado, 2021. Subimos para 40 ingredientes ativos, esse monitoramento, que representa muito pouco, ou quase nada, né, considerando os mais de 500 ingredientes ativos que a gente tem para uso liberado aqui no país. Né. O que, que quer dizer isso, deputados e senhoras e senhores? Né? Qualquer molécula, né, fora dessas 40 de monitoramento obrigatório que apareça na nossa água, a nossa água de abastecimento, né, em qualquer volume, né, ela não compromete a potabilidade da água, por incrível que pareça. Né? Pode aparecer sozinha, isolada, pode aparecer misturada com outros tantos ingredientes ativos, né, e, por incrível que pareça, a nossa água de abastecimento, ela mesma assim seria considerada potável, né, porque para outros, esses outros 460 ou mais moléculas, não há um monitoramento, não há limite máximo estabelecido, né, pela nossa legislação, pela nossa regulamentação. Né. Fizemos um primeiro monitoramento em 2018, cujo resultado foi divulgado no início de 2019. Então, na oportunidade dos 90 municípios que tiveram a água de abastecimento analisadas em 2018, nós tivemos 24 amostras positivas, representando mais de 25%, quase 30%, né, desses municípios. E a situação piorou. A partir de um segundo monitoramento que nós fizemos em 2019, cujo resultado foi divulgado no início ali, 2020, fevereiro de 2020, um pouquinho antes até de iniciar, né, esse período de pandemia, e por vezes até por conta disso, né, que não se deu uma divulgação até tão intensa como teve aquele primeiro estudo. Mas, para os senhores terem uma ideia, em 2019, água de abastecimento de outros 85 municípios também foi analisada, e nós tivemos aqui um espantoso número de 50 amostras positivas. Quase 60%. Né?
como a professora Sônia mencionou, lá em 2018, o município que ostentou, na ocasião, o título, né, de possuir água mais contaminada, pelo menos dentre aqueles 90 analisados, né, um título que ninguém quer, né, foi em Rio do Sul, né, que nós tivemos lá, numa única amostra de água, foram encontradas sete substâncias agrotóxicas diferentes. Duas delas, inclusive, a atrazina e o metolacloro, banida já, como mencionado aqui na União Europeia, a atrazina desde 2004, metolacloro desde 2002. E nós batemos esse recorde, infelizmente, né, em 2019, né, com o município de Imbuia, que apresentou na mesma amostra de água incríveis 10 moléculas diferentes. Isso é um verdadeiro coquetel tóxico. Muitas dessas substâncias aqui, senhores, que não têm monitoramento obrigatório. Ou seja, deputado, que podem aparecer na água de abastecimento em qualquer volume, que ela é considerada potável. Me lembro, na época que nós fizemos a primeira divulgação daquele primeiro monitoramento, né, houve uma insatisfação, até principalmente de algumas companhias de abastecimento, dizendo que o Ministério Público de Santa Catarina estava promovendo terrorismo, alarmando de forma desnecessária a população, porque, afinal de contas, a água era potável, né? E a nossa água é potável, se a gente considerar essas circunstâncias, que apenas 40 moléculas são monitoradas semestralmente, das mais de 500, que nós admitimos, né, cinco, incríveis 5 mil vezes mais volume de glifosato na nossa água do que os países da União Europeia aceitam. Então, se considerarmos essas circunstâncias e entendermos nós que isso nos traz tranquilidade, né, a gente pode, eventualmente, considerar a nossa água de abastecimento potável. Mas eu não tenho dúvida nenhuma, senhores, né, de que a gente precisa evoluir, precisa avançar muito. Né, o Ministério Público, deputado, utilizando, né, de recursos do Fundo para a Reconstituição dos Bens Lesados de Santa Catarina, nós aqui na coordenação do Centro de Apoio do Consumidor, nós apresentamos um projeto ao fundo, que ele foi aprovado por unanimidade, e nós vamos fazer agora, a partir do segundo semestre de 2022, o monitoramento da água de abastecimento dos 295 municípios do Estado. A gente pretende, mais tardar até meados de 2023, ter uma radiografia atual, mais completa, daquilo que a gente tem encontrado, né, aqui na nossa água de abastecimento, e, eventualmente, até, né, a gente aumentar essa obrigatoriedade de monitoramento, que ela é única para o país inteiro, se não me engano, no Rio Grande do Sul, né, tem uma portaria lá da Secretaria de Estado da Saúde, onde eles analisam, né, um número maior lá de moléculas, né? Mas nós temos que ter, né, nós temos que ter, além de outras tantas providências, eventualmente, porque não basta monitorar isso quando não aparecendo na água, né? Nós temos que trabalhar para que isso, pelo menos, diminua esse volume e essa quantidade e diversidade de agrotóxicos que tem aparecido. Nós temos que trabalhar uma regulamentação própria para o Estado de Santa Catarina, que o Brasil é um país de dimensões continentais, eventualmente o que é monitorado no Norte, no Nordeste, não necessariamente a gente precisa ter o mesmo monitoramento aqui, a gente tem que ir além, né, e trabalhar também, né, como eu disse, nós temos projetos muito interessantes, né, eu cito aqui o projeto Produtor de Águas, para quem já leu, para quem conhece, da Agência Nacional de Águas, né, onde se identifica aquelas propriedades agrícolas, por exemplo, mais próximas dos nossos mananciais,
se busca orientar aquele produtor para que ele seja um protetor daquele manancial, por vezes até mediante indenização, para que ele faça uma mudança até na sua forma de produção, né, partindo para o sistema agroecológico e mais seguro. Já tem algumas poucas experiências aqui no Estado, né, surgidas, inclusive, a partir desse primeiro monitoramento feito lá em 2018 e a repercussão que isso teve na oportunidade, mas nós precisamos avançar e avançar muito. Né. O Ministério Público vai cumprir o seu papel aqui em Santa Catarina, mas, evidentemente, que não atua e não consegue atuar sozinho. Né. Então, a importância da gente ter aqui, hoje, né, a sociedade mobilizada através dessa proposta, né, de audiência pública, que é fundamental, né, para a preservação da saúde, da vida humana e do meio ambiente. Muito obrigado. Obrigado, promotor de justiça, Eduardo Paladini. E, na sequência, convidamos, então, ao Vinícius Tavares Constante, que é gerente de Planejamento de Recursos Hídricos na Secretaria do Estado de Desenvolvimento Econômico e Sustentável de Santa Catarina, para também fazer as suas considerações. Contigo, Vinícius. Boa noite, deputado Padre Pedro, demais membros da mesa, a todas e todos presentes aqui que estão nos assistindo também. Em nome da Secretaria Executiva de Meio Ambiente, da SDE, em nome do secretário Leonardo, né, venho aqui falar sobre o que a Secretaria Executiva de Meio Ambiente tem lidado na gestão de recursos hídricos e mais especificamente, com relação à qualidade da água. Né. Eu sou geógrafo, por isso gosto muito de lidar com a gestão de recursos hídricos. Quando a gente trata de água, na verdade, a gente está lidando com uma complexidade de situações que a gente tem que trabalhar o ordenamento do território de uma maneira muito consciente e com todas as complexidades que a gente tem no território. Né? Então, a gente viu aqui as apresentações, né, dos professores, a professora Bárbara, a professora Sônia, o professor João de Deus, o Leonardo, mostrando essa situação complexa que a gente tem da qualidade da água. O nosso plano estadual de recursos hídricos, no diagnóstico, mostrou que o maior problema que a gente tem na gestão dos recursos hídricos não é em quantidade de água. A gente tem algumas bacias críticas com relação à quantidade, mas praticamente o estado inteiro tem problema de qualidade. Então, quando a gente cruza o que a gente precisa utilizar de água, né, e o que a gente tem de água disponível, se a gente não considerasse a qualidade da água, até a maioria do estado estaria numa situação tranquila. Mas, quando a gente coloca os dados de qualidade da água, a gente vê que a maior parte dessa água a gente não consegue utilizar, né, para a maioria dos usos, né, não só para o consumo humano, para outros usos também. Então, é uma situação muito complexa que a gente precisa tratar em todas as esferas de governo, tratar melhorando a nossa legislação, que, inclusive, até já foi comentado aqui, né, mas no ano passado nós tivemos uma série de retrocessos com relação à legislação ambiental e à legislação de recursos hídricos, inclusive aqui em Santa Catarina também. Mas, de maneira geral, a gente ainda tem uma legislação bem rica, né, que, se a gente seguir ela, nos ajuda bastante na gestão das águas e na melhoria da qualidade da água. Nós temos alguns programas que estamos trabalhando com relação à qualidade da água. A gente, depois do Plano Estadual de Recursos Hídricos, existem algumas metas para a gente seguir nessa área de qualidade da água. Então, a gente começou a fazer o monitoramento sistemático de qualidade da água de 21 parâmetros.
é o programa Qualy Água. Ele segue a metodologia que a Agência Nacional de Águas tem difundido para todos os estados do Brasil. São quatro campanhas anuais. No estado inteiro, a gente começou com 23 pontos, depois foi para 40, e está chegando agora em 105 pontos, né? O estado inteiro vai ser monitorado, essa vai ser a nossa rede final, a gente começou, está ampliando desde 2019 até o ano que vem, fechando essa rede completa, né? Então, esse monitoramento sistemático vai nos ajudar a ter mais informação sobre qualidade da água. A gente era um dos últimos estados com relação à questão do monitoramento também. É uma outra informação, né, daquelas ali que Santa Catarina não estava bem, mas agora a gente vai ficar com uma rede até mais complexa, mais densificada que a maioria dos estados do Brasil. Mas a gente tem um histórico recente só de monitoramento. Tem alguns programas que a gente tem trabalhado em conjunto com outras secretarias. Dentro da lógica do Plano Estadual de Recursos Hídricos, buscando a segurança hídrica, então, tanto na questão de quantidade como de qualidade da água. Alguns deles, a Secretaria da Agricultura e a EPAGRE tem tocado, como o Programa Água Boa, né, que provavelmente vai ser falado com mais detalhe. A Diretoria de Biodiversidade e Clima, que a gente tem o colega aqui, o Luciano, participando, trabalha com os programas de PSA, então o programa Produtor de Água, né, da Agência Nacional de Águas, mas não só o Produtor de Águas, mas outras experiências de PSA também para recuperação de nascentes, né, e o melhor uso do solo. Mas, é claro, são vários programas que estão sendo desenvolvidos, mas a gente precisa ter uma visão mais global do problema. A gente pode preservar a nascente, mas se logo depois ali a produção agrícola, né, não tiver o manejo adequado do solo, o uso adequado, ou reduzir, ou ter uma produção agroecológica, né, ou reduzir o uso de agrotóxicos, ou ter produção agroecológica, já começa a contaminar. Se a gente não tem as matas ciliares preservando também os cursos d'água, é um problema. Então, a questão da legislação e a fiscalização disso. Cada município, às vezes, não enxerga o seu impacto dentro da bacia hidrográfica. A água ela começa e vai correndo por todos os municípios. Se um tiver saneamento e o outro não tiver, a gente continua tendo problema também. Então, é um problema bastante complexo que a gente precisa ter programas para trabalhar de uma maneira mais integrada todos os entes. Na gestão de recursos hídricos, a gente tem um instrumento, né, do sistema, que são os comitês de bacia, que a gente tem incentivado muito a participação dos municípios nos comitês de bacia. Porque a maior parte das ações que impactam os recursos hídricos estão nas atribuições do município, né? A drenagem urbana, as questões relacionadas ao saneamento, né, que foram colocadas aqui. Então, a gente precisa trazer os municípios. A gente tem planos de bacias na maioria das bacias catarinenses, com metas, com programas na área de saneamento, na área de drenagem, só que esses planos eles não são vinculantes. Então, os municípios, muitas vezes, nem conhecem, nem querem conhecer o que está colocado nos planos de bacia. Então, a gente tem trazido cada vez mais os municípios, incentivado a participar, mostrando os benefícios, né, da participação do município nos comitês, e discutir e colocar em prática aquelas ações previstas nos planos, né? Então, uma situação bastante complexa, tem muito para avançar ainda, né?
Tanto é que a gente viu esse quadro mostrado hoje, mas só com integração, só trabalhando de uma maneira conjunta, que a gente vai conseguir avançar. Né? E esse é o esforço que estamos fazendo dentro da Secretaria Executiva de Meio Ambiente. É uma secretaria pequena ainda, né, que foi criada agora na reforma administrativa de 2019, tem um corpo técnico enxuto, mas a gente está fazendo um esforço bem grande para, principalmente focado em colocar em prática o que está previsto no Plano Estadual de Recursos Hídricos, nos planos de bacia, trazendo todos os atores envolvidos para compreender o que está previsto nesses planos e tentar tirar do papel, colocar em prática. Era isso por hoje, né? Fico aqui à disposição para a gente discutir mais à frente. Obrigado. Obrigado pela manifestação, Vinícius Tavares Constante. E, de imediato, então, nós passamos a palavra para o senhor Mário Álvaro Aloísio Veríssimo, gerente de Sanidade Vegetal, representando neste ato o secretário de Estado da Agricultura, Pesca e do Desenvolvimento Rural, o Ricardo Biotto. Contigo, Mário Álvaro Aloísio Veríssimo, com a palavra. Boa noite, nobre deputado. Cumprimentando o senhor, cumprimento os demais colegas da mesa e cumprimento também os participantes aqui dessa audiência e quem nos assiste pela TV Alesc. Né? É um tema que, pela nossa formação de engenheiro agrônomo, e por funcionário público nas cidades que a gente lida há um bom tempo, desde o momento que a gente inicia as atividades, a gente trata da temática de agrotóxico nas nossas atividades. É um tema relevante, complexo e abrangente, uma vez que o mesmo produto que assim é colocado como veneno também é colocado como insumo agropecuário. E, no ponto de vista da amplitude que esses produtos têm para a nossa economia e para as atividades do meio rural, a discussão e o debate frente ao seu uso, à regulamentação, né, o consumo, a prescrição, o armazenamento e o comércio desses produtos possuem, nesse sentido, um arcabouço legal amplo no nosso país, desde a legislação federal, que regula a questão do registro das moléculas e dos produtos formulados que são disponibilizados para compra, até legislações estaduais, assim como o nosso Estado possui, a Lei 11.069, de 1998. Essa lei dispõe sobre a produção, o comércio, o armazenamento, transporte e prescrição dos produtos aqui no Estado. Assim foi atualizado o decreto em 2017, né, colocando as competências dos órgãos e do produtor rural também, a sua responsabilidade no sentido do uso, atuou no sentido de melhorar e trazer clareza sobre a fiscalização do uso desses produtos que estavam um pouco sombreado. E as atividades de fiscalização e o controle da prescrição e do uso estão sobre a competência da Companhia Integrada de Desenvolvimento Agrícola de Santa Catarina, a SIDASC, que é uma empresa vinculada à Secretaria da Agricultura. Por sua vez, a Assistência Técnica, Extensão Rural e Pesquisa estão sobre a alçada da empresa EPAGRE, também está sobre a alçada da Secretaria, e o SEASA, no sentido da comercialização. O tema é complexo, como vocês viram. A gente sai daqui com a cabeça com muitos pensamentos negativos, né, no sentido amplo do que a gente viu. Porém, é importante a gente tentar imaginar ou desenhar ou discutir ou fazer os devidos encaminhamentos, né, deputado? No sentido de propostas, proposições, melhorias, o que fazer, como melhorar a sociedade, debater, discutir, clarear os entendimentos, né? A ciência muito bem valorizada
no, na apresentação dos professores, inclusive aprendi, muito obrigado também por alguns pontos que foram colocados. E o ambiente, né, promotor, do Fórum Catarinense Combate aos Impactos dos Agrotóxicos Transgênicos é um ambiente onde as discussões sobre a temática são sempre bem colocadas. A Secretaria da Agricultura é um órgão colocado muito pela questão do fomento, e nesse sentido há ali ações de desenvolvimento sustentável também, né? É claro que a visão de curto, médio e longo prazo precisam ser constantemente revisadas, atualizadas, e o planejamento assim é feito, né, perante os seus profissionais e os órgãos que estão vinculados. É importante a gente ressaltar os 30, 40 mais em atividade, 30 profissionais da fiscalização de agrotóxicos que temos na companhia SIDASC. Esses profissionais estão diariamente fiscalizando o comércio desses produtos. Eu trato aqui dos produtos agrotóxicos, apesar dos contaminantes, né, serem amplos, mas no sentido do agrotóxico está na nossa alçada. O comércio, as prescrições de mais de 1 milhão e 500 mil receituários agronômicos no estado, e as atividades vêm sendo ampliadas, inclusive no sentido do monitoramento das informações de comércio e de uso. Então, os sistemas vieram sendo melhorados ao longo do tempo, trazendo uma série de informações que hoje direcionam melhor a fiscalização e nos fazem agir ou pontualmente ou nos dão um panorama do estado. O programa Alimentos Sem Risco, iniciado no Ministério Público do Estado e por execução da SIDASC hoje, existe um programa via o Fundo de Desenvolvimento Rural, né, o FDR, da Secretaria da Agricultura hoje, disponibiliza, aporta recursos na SIDASC para fazer a coleta e análise de 2021 até o momento, mais de 1.100 amostras de alimentos, né, nesse sentido, menos de 10% de inconformidade. Essa inconformidade vem no sentido, como o promotor falou, né, que perante os padrões de quantidade de resíduo, né, limite máximo de resíduo, estão dentro da conformidade perante ao que preconiza, né, as informações de LMR para os ativos hoje usados no Brasil. E isso é legislação federal, né? Não há legislação estadual restringindo mais essas ações no sentido de LMR. Então, a gente compara, utiliza da legislação federal, e isso, aos últimos anos, vem ampliando o número de culturas que esses produtos podem ser utilizados, o que reduz assim as inconformidades, porém resíduos existem nesses produtos alimentícios. É importante ressaltar que atualmente na Secretaria da Agricultura, né, sobre a coordenação do nosso secretário Ricardo Mioto, vários projetos de leis, inclusive desta casa, né, tiveram diligências e pareceres na secretaria, o qual é importante ressaltar alguns que passaram, né? O deputado já comentou sobre o PROERA, mas em 2021 existiu uma sanção de uma legislação que é o PEAPO, né, de Política Estadual de Agroecologia e Produção Orgânica de Santa Catarina, o qual foi a lei foi sancionada em 21 e passou pelas nossas mãos a solicitação de regulamentação desta legislação. Inclusive, vejo alguns colegas aqui que participaram, apoiaram, e foi, então, encaminhada já para análise, né? São medidas que visam, num sentido daquilo que eu falei, médio, curto, médio e longo prazo, agirem no sentido de melhorar esses índices, né? E o levantamento, o monitoramento, as informações são importantíssimas para, assim, direcionar determinadas políticas públicas, né? Havia falado do PROERA, do PEAPO,
revisão de legislação e foco em programas de fiscalização e de educação sanitária são assim executadas pelas nossas empresas e pela secretaria também, colocando esses itens na discussão e na educação para níveis de educação básica. E agora também existe atividades de educação sanitária que a gente chama de sanitarista acadêmico, né? O primeiro atuado pela cidade que foi o sanitarista júnior, e atualmente o sanitarista acadêmico a nível de universidade. E também a gente denomina em várias ações que são a nível do produtor, do sanitarista sênior, né, que são os produtores. Enfim, a secretaria é um órgão de governo executor dos programas e das políticas assim colocadas como a legislação. Ah, esqueci de falar, de ressaltar também que há tramitando também a alteração da lei agrícola do Estado, 8676 de 1992, que é a lei que institui o Conselho de Desenvolvimento Rural, e por essa legislação várias outras atividades envolvendo a agricultura no Estado são colocadas, né? Então está tendo essa alteração para atualizar. E durante a discussão da PEAPA, é importante a gente ressaltar algo que eu, como profissional técnico, né, tenho em mente e é imprescindível, né? O pagamento por serviços ambientais, PSA, é algo que, naqueles países, como a doutora Sônia colocou, hoje vem sendo executado em ampla escala, né? Então, o produtor rural, que também conserva a sua mata ciliar, a sua reserva legal, e às vezes mais do que a própria legislação o obriga, também carece ali de uma atenção especial para que ele também seja olhado como um produtor de água, um conservador do meio ambiente. E essa discussão de pagamento de serviço ambiental é algo importantíssimo a ser ampliado em vários cenários, né? Tanto na Casa do Povo quanto nos órgãos de governo. Acredito que como iniciante nessas atividades, deputado, eu tenha exposto aqui um pouco do conhecimento, um pouco que a gente lida. A diretoria que eu atuo é sobre a direção da médica veterinária Daniela do Carmo Carneiro. É uma diretoria que cuida de qualidade e defesa agropecuária, e nessas questões a gente eventualmente participa de discussões inerentes aos assuntos. Obrigado mais uma vez, obrigado aos que assistem, e estamos de portas abertas para discutir e ampliar a discussão desse e de outros assuntos. Obrigado, Mário Álvaro, Aloysio Veríssimo, que nesse ato tem representado o nosso secretário da Agricultura. Bom, feitas as diferentes manifestações e profundas manifestações aqui, foram extremamente importantíssimas, né? Todas elas, e que nos trouxe aí um panorama muito desafiador, né? E ao mesmo tempo também, além de nos desafiar, a gente buscar, e é um pouquinho isso que nós vamos tentar encaminhar a partir das manifestações, né? De cada um, de cada uma de nós que gostaríamos de utilizar a palavra, né? Buscar também de não sermos muito, muito extensos nas manifestações, mas que a gente pudesse já na manifestação propor algo, né? Que a audiência poderia tirar como encaminhamento, né? Acho que isso que é importante para nós, né? Para que ela não fique só nesse debate, nessa discussão, mas que a gente consiga dar uma continuidade a esse trabalho todo, né? Então, eu deixaria assim, então, a partir desse momento aberta, né, para as manifestações. A pessoa que fará uso da palavra se identifica no microfone da tribuna, porque só vai ser daqui, por causa das imagens, né, da imagem. Diga o seu nome,
para deixar gravado isto, né? E faz a manifestação. Buscar com objetividade, né? Pouquinho, nem tanto. Eu até gostaria de ouvir todos, né? Todas, né? Se for necessário, nós ficamos aqui sem problema nenhum, né? Mas a gente gostaria também que a gente fosse assim bastante objetivo, né? E que a gente pudesse, né, fazermos os encaminhamentos devidos. Então, eu vi isso. Então, por favor, só diz o nome, né, e se identifica e faz a manifestação. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou Leonardo, eu sou coordenador do Núcleo Jovem Ambientalista do município de Palhoça, né? Dizer que 10% do município de Palhoça é tratado esgoto. Também dizer que existe toda uma problemática no município de Palhoça, né, que é o órgão fiscalizador, que é a FECAM, né, ela proíbe e ela faz laudos sobre ocupações urbanas, né, mas libera a construção de condomínio em área que era para ser território pesqueiro. Eu sou pescador jovem, é um prazer conhecer os camaradas aí da secretaria e dizer que eu tenho um DAP, né, que não sai de jeito nenhum, né, e a gente tem um núcleo de jovens pescadores que hoje luta pela sobrevivência diante toda a poluição do mar, né, toda a degradação marinha. E esse incentivo para a juventude, esse ganha-pão, né, a gente espera que a gente possa sair daqui com esse entendimento que hoje a mãe natureza está degradada, ela está em declínio. Né, e no, em relação à Palhoça, né, a gente vê a prefeitura sendo contra a aldeia indígena, mas não resolvendo o problema do pinos ao redor das margens dos rios, né, e de cachoeiras. Então, dizer que para a juventude está sendo negado o direito a uma natureza, né, usufruir das cachoeiras, do mar, né, e quanto jovens pescadores, mais ainda, né, porque o ganha-pão está sendo cada vez mais colocado em risco. Né. Então, a gente vem aqui fazer essa manifestação justamente para dizer, né, que a juventude ela vai seguir firme na luta. No dia 7 de junho, agora, a gente vai ter o segundo encontro de jovens ambientalistas de Palhoça, 3 mil jovens, né? E a gente espera, né, que tenha que se saia muito debate positivo e que os órgãos competentes aqui representados nos escutem depois desse nosso encontro, porque a gente pretende, né, trazer bastante políticas públicas que resolvam a questão da pesca, né, da juventude indígena, juventude ambientalista, e a gente está num sério risco, né, dentro de um município que 10% é apenas tratado, o resto vai tudo é despejado nos rios, vai para o manguezal, vai para o mar e polui toda a cadeia produtiva da pesca. Né? Então, isso é muito sério. Isso significa a vida das pessoas de uma cultura, né, que é histórica aqui no nosso litoral, né, e que não está sendo, de fato, garantida a manutenção dessa cultura. Porque a juventude pesqueira ela é a juventude que vai trazer toda essa bagagem, toda essa, né, esse histórico, e está morrendo a pesca. Então, a gente vem pedir esse apoio à juventude da pesca, né, dizer que a juventude ambientalista de Palhoça vai continuar se organizando, vai continuar discutindo, e a gente espera que os órgãos aqui representados, inclusive os professores, que eu achei maravilhosa a exposição de vocês, conheçam o nosso coletivo, conheçam essa juventude, né, e nos ajudem realmente a lutar pela vida, contra as mudanças climáticas. Né, e a gente tem um Estado que tem um potencial para ter uma economia verde, né? Um Estado que tem um potencial gigantesco e que a gente não desperdice esse tempo, porque esse tempo está acabando. Né? A gente sabe que não se dura nem 30 anos na condição que a gente está vivendo. Né? Então, está sendo tirado o direito da juventude ter uma vida plena, digna e sustentável. Então, a gente continua nessa luta. Agradecer ao deputado Padre Pedro, que é um deputado que tem esse olhar para o sul da Palhoça, tem esse olhar verde para o nosso Estado, né? E agradecer a todas as pessoas que estão aqui presentes. Valeu, Leonardo. Por favor, já pode se dirigir. Depois o Lino levantou, mais para cá. Né? Boa noite a todos e todas. Eu me chamo Felipe, eu sou engenheiro agrônomo, faço mestrado em Ciência e Tecnologia Ambiental, faço parte da coordenação da Ocupação Carlos Marighella e também sou sem teto. Pessoal, prometo que eu vou tentar não me estender tanto, né, mas eu vou dividir a minha fala em duas partes. Né? A primeira parte, mais uma minha parte técnica, né, como engenheiro agrônomo e mestrando em Ciência e Tecnologia Ambiental, que inclusive trabalhei 2 anos na FDR, então conheço um pouco ali também na Secretaria da Agricultura, mas trazer alguns elementos que possam contribuir para que a gente traga encaminhamentos, né, dentro dessa audiência. Primeiramente, a utilização de agrotóxicos, né, não só no estado de Santa Catarina, mas no Brasil inteiro. Preciso nem repetir, porque as professoras aqui, né, foram excelentes,
né, extremamente competentes na apresentação dos dados. Mas é uma questão que ela precisa ser debatida com seriedade e muito mais além, né, do que as políticas públicas, as legislações que existem. Porque existem várias legislações que, de fato, elas contribuem, né, com um processo, pelo menos no papel, para a gente conseguir controlar a diminuição do agrotóxico, que, na minha opinião, deveria ser cessar a utilização de agrotóxico, né? Entendo que muitas pessoas chamam de veneno e outras de remédio, mas eu nunca vi ninguém pegando uma tampa de agrotóxico e bebendo, né? No dia que alguém fizer isso na minha frente, aí eu posso até chamar de remédio. Mas eu falo isso com um tanto de indignação, porque eu venho de família de agricultores também, né, onde vários morreram por conta de agrotóxico, né? E não é só porque faltou EPI, que a gente sabe que não é, né? Então, por exemplo, dentro do meu mestrado sobre a atrazina, aí, que levantaram mil vezes sobre isso, todo artigo que você pega hoje tem a presença dela em qualquer tipo de amostra, né? Então, para ser encaminhativo nessa questão, eu trago alguns encaminhamentos muito bons. O primeiro, a gente precisa fazer a defesa da volta do programa de aquisição de alimento. A gente precisa fazer novamente esse debate para que as escolas, para que os produtores possam produzir comida limpa, saudável, para escolas, asilos e outras instituições. Outra proposta de encaminhamento que a gente precisa discutir aqui dentro é que a EPAGRE, né, que é uma empresa muito importante para Santa Catarina, justamente para fazer esse trabalho de transição agroecológica nas propriedades, né, e de fazer uma transição para que a gente possa ter uma assistência técnica de qualidade, para que a gente possa lidar melhor da nossa terra, da nossa água, do nosso ar, ela não tem concurso desde 2013. Então, não tem assistência técnica, não tem extensão rural. E a categoria cobra, desde quando era da graduação, a categoria cobrava que tivesse concurso público para aumentar o contingente de trabalhadores para poder fazer justamente esse trabalho. Então, no encaminhamento, eu deixo isso para não me alongar muito. E agora eu quero trazer outra discussão que é muito importante a gente tratar sobre a água, né, e sobre a poluição das nossas águas. Mas é importante a gente tratar também das pessoas, da população que não tem o acesso à água. E é isso que eu venho tratar com vocês aqui hoje. É o caso da ocupação Carlos Marighella, que é uma ocupação que vai fazer um mês, que tem mais de 100 famílias, em uma ocupação que tem o direito fundamental básico da água negado pelo Estado. Nós estamos sem água, que é um direito fundamental. E se a gente não tem água, a gente não tem saneamento básico. E como é que a gente está se virando? A gente tem que se virar com banheiros ecológicos, né? Porque o Estado ele já não consegue nos dar saneamento fora de espaços como ocupação. E aí não é o Felipe que está dizendo, a professora apresentou os dados para a gente. Muito obrigado, professor. Não foi nem combinado, tá, gente? Mas ela apresentou os dados. Então, a gente, dentro da ocupação, a gente se preocupa com a educação, né, com a saúde e com o saneamento básico, que também é saúde. Né? Então, hoje, a gente está trabalhando com um sistema de banheiro, né, de banheiro seco, onde a gente pega eles e faz uma compostagem. Né, já vou concluir, prometo. A gente faz uma compostagem para garantir que haja o saneamento básico. E essa compostagem é um método feito pela Universidade Federal de Santa Catarina. Vocês podem pesquisar, vão encontrar. E, para finalizar, o caráter da fala aqui era para lançar uma carta de denúncia aqui para que ficasse público e as pessoas soubessem sobre a nossa falta de água. Vou ler, que ela é bem curtinha. É uma carta feita pela Unidade Classista e pelo Núcleo Jovem Ambientalista de Palhoça. A ocupação Carlos Marighella, na Guarda do Cubatão, completou o mês. Cada dia, essas 100 famílias passam vivendo na ocupação. É mais um dia sem precisar dividir o salário entre a comida e o aluguel. A Prefeitura de Palhoça, através de um laudo técnico, entrou com a ordem de despejo na vara municipal. Porém, esse documento fraudulento foi barrado pela Justiça. A ocupação conta com horta comunitária, espaço infantil para as crianças e bebês, cozinha coletiva, banheiro seco, sistema de compostagem e uma equipe de saúde voluntária para garantir o espaço digno. Porém, viver sem acesso à água e luz não é uma condição e a responsabilidade e não responsabilidade das nossas famílias. Esse é um problema direcionado ao Estado, pois a Prefeitura de Palhoça negou via e-mail um pedido de reunião formal com as famílias da ocupação para tratar sobre o problema, que são direitos garantidos e tratados internacionais e também como a própria Constituição brasileira. Contamos com dois geradores de energia e doação de água para garantir moradia, mas acreditamos que as soluções desses problemas cabem à SAMAI, de Palhoça e à Celesc. A Prefeitura não pode negar a debater os direitos básicos das nossas famílias. Para concluir, fica aqui o meu recado. Água é um direito básico, água não é mercadoria, e essas 100 famílias precisam
ter água nas suas casas para conseguir manter uma vida digna. Valeu, Felipe. Feita a manifestação. Na sequência, por favor, pode ir se aproximando, diga o nome, né? Bom, boa noite. Primeiro, cumprimentar todos e todas, né, e agradecer por essa audiência, por essa oportunidade de a gente debater e continuar numa luta que eu, particularmente, estou aqui e vou falar como presidente da Associação de Moradores da Lagoa do Peri. E é uma associação que vem fazendo uma luta em relação à água há muitos anos, em função de que a Lagoa do Peri ela é utilizada para abastecimento pela Casan. Né? A Casan se instalou lá em 2020. E nós viemos fazendo uma luta desde então. E a partir desse mote, eu vou assim, colocar coisas talvez feias para vocês. Tá? Mas eu acho que, através da crítica, a gente constrói. Né? E acho que são importantes essas críticas que eu vou fazer. Primeiro, assim, eu vou colocar uma crítica ao judiciário. Né? Porque, como a professora colocou aqui, na Europa, passou de um certo limite de veneno, a justiça vai lá e é feita uma ação, quem está fornecendo a água vai ter que tratar a qualidade daquela água. Né? Então, a Casan, por exemplo, né, cometeu dois crimes ambientais aqui na cidade. Um foi ali na Lagoa da Conceição, como foi citado pelo professor João de Deus. Outro foi na Lagoa do Peri, em 2020, né? Crime ambiental, claro. Tá? E não aconteceu nada com a Casan. Tá? A Casan joga o resíduo do seu tratamento da ETA, da Lagoa do Peri, no Rio Sangradouro. Não acontece nada. Então, a gente tem muito estudo, tem esse debate maravilhoso. A gente vem debatendo há muitos anos isso, né? Desde sempre. E quais são as soluções? Quando que a gente vai chegar a resultados? Quando que a justiça, de fato, vai atuar? Né? Quando que vai atuar, de fato? É louvável o trabalho do Ministério Público, com o doutor Paladino, esses estudos, ótimo. Mas não acontece. A comunidade denuncia, sim. A sociedade civil, lá na ponta, sabe que está tomando veneno. Né? Só que, infelizmente, não é tratado com responsabilidade esse tema. Infelizmente, tanto pelo judiciário, pelo executivo e também pelo legislativo, quando aprova um código ambiental que fere profundamente a conservação da Mata Atlântica no Estado. E é essa Mata Atlântica que vai garantir a produção de água no Estado. E a produção de água, gente, não é só qualidade. Você só vai ter quantidade de água disponível se você tem qualidade. Que quando a água está contaminada, você não tem mais qualidade para usar, não tem mais quantidade para usar. Entendeu? Então você já diminui. Você diminuindo a qualidade, você diminui a quantidade de água disponível. Isso também é claro. Então, assim, eu faço essas críticas duras porque está na hora, nesse momento, desse planeta gravíssimo, que está na hora da gente tratar com seriedade esses temas. Não dá mais para o executivo, para o legislativo e para o judiciário estarem atendendo só as demandas do mercado, do agronegócio e dos grandes. É preciso entender que, se eles também não cederem, nós todos vamos morrer de sede. A gente está vendo também a seca no Estado. Isso é consequência, assim, de desmatamento. É consequência, assim, da mudança climática que está acontecendo no mundo. E isso é feito, sim, da ação, especialmente, do mercado do capitalismo sobre o nosso planeta, sobre o nosso país, sobre o nosso Estado. Então, é preciso que a gente assuma. Né? Eu gostaria muito, fiz muita força, assim, né, para que a Secretaria de Desenvolvimento Agrário estivesse, a Secretaria de Desenvolvimento, na verdade, Diretoria de Recursos Hídricos, porque toda a política do Estado de proteção está sendo desestruturada. Os comitês de bacias hidrográficas funcionam como? Para quê? De que forma? Tem alguma força esse comitê? Ou não? É só para dizer que está fazendo estudo aqui, estudo ali, estudo ótimo, precisa de estudo. Mas, se não efetivar esse estudo, não acontece nada. Entendeu? Então, acho assim, a Secretaria de Desenvolvimento Agrário precisa tratar com eficiência o conflito que existe entre o mercado, o agronegócio e a produção agroflorestal, a produção agroecológica. A gente tem que mediar isso. Não dá para ser só produção, não dá para ser só agronegócio. O agronegócio polui, contamina, é veneno, entendeu? Não alimenta, só alimenta o mercado externo. O que a gente quer para o Estado? Né? O que a gente quer? Então, acho que a gente precisa debater, sabe, com muita seriedade isso. Agronegócio precisa?
a produção agroecológica também é necessária. É ela que alimenta o povo, na verdade, o povo de Santa Catarina. A maioria, o resto, vai para exportação. Então, a gente precisa pensar isso. E eu gostaria assim, que assim, houvesse esse comprometimento das secretarias, né, com relação especialmente ao Comitê de Bacias. Ele é um mediador importante de conflito nas bacias, vai tratar a questão do, né, do veneno, dos diversos usos. Então, é muito importante. Né? Também a Secretaria de Desenvolvimento Agrário, fundamental a gente pensar outra forma de produzir nesse Estado. É uma política pública essencial. Já tem sido feito alguma coisa, mas a gente precisa avançar muito. E a justiça, pelo amor de Deus, a justiça tem que atuar. Ninguém aguenta mais ter veneno fora da regra e a justiça não cumprir a sua missão que ela tem que fazer. Né? A Kazan está aí, não indenizou ninguém que foi que o pessoal que sofreu com aquele processo de rompimento da barragem na Lagoa da Conceição. Meu Deus, as pessoas não têm direito à sua casa? Né? Elas foram agressivamente tiradas. E a Kazan não tem multa, não tem nada. A Kazan está lá no Lagoa do Peri há 20 anos. Ela não paga nem nada. Ela não tem nenhum processo de... Como é que se fala? Ela não destina nenhuma contrapartida, nenhum recurso para a conservação da Lagoa do Peri. Nenhum recurso. É absurdo em 20 anos. Entendeu? E a Lagoa do Peri está sendo profundamente atacada por grileiro, por tudo. E pela própria Kazan. Então, por favor, acho que está na hora, assim, a gente tem que ser sério. Como o rapaz falou, não nos resta 30 anos se a gente continuar assim. Está na hora da gente pensar seriamente. Então, essa é a minha contribuição. Obrigado. Só deixar registrado o nome. Ah, eu sou a Zoraia Vargas Guimarães, estou falando com o presidente da Associação de Moradores da Lagoa do Peri. Obrigado, Zoraia. Sequência, Lino, por favor. Boa noite aqui a todos presentes. Quero cumprimentar a mesa e o deputado Padre Pedro, toda a mesa aqui, e a todos que estão aqui assistindo. Meu nome é Lino Pérez, professor da universidade, aposentado desde 2015, hoje fazendo parte do programa de professores voluntários da Universidade Federal. Coordenam também o Fórum da Cidade de Florianópolis, que estamos, nesse momento, numa articulação para retomar o plano diretor de Florianópolis, que aqui é uma vergonha. Quero colocar que eu sou arquiteto de formação, então eu quero colocar, que é um outro campo que eu quero colocar aqui, mas quero lembrar também que, como vereador, eu fiquei 8 anos, na primeira, meu nosso mandato, tentei fazer nessa casa, articular os prefeitos, e eu chamo de comitê, como uma espécie de comitê de proteção das águas das baías, pudesse, e não consigo ver como arquiteto, uma bolha que é o município de Florianópolis, apesar que fosse, era vereador, mas ver como uma questão sistêmica, geral, as águas das baías, a Mata Atlântida, não é, professor João de Deus? Fundamental, nosso guerreiro aqui. E ver, tentamos, aqui nessa casa, trazer vereadores, não vieram muita gente, que era fazer um comitê integrado, a LESC, com todos os prefeitos e as câmaras municipais, para fazer um trabalho conjunto, orquestrado, com uma gestão metropolitana, regional, no mínimo. Na minha área, por exemplo, transporte urbano, que eu já falei aqui nessa tribuna, todo mundo conclui, tem que fazer a integração. Tá, mas que integração? Está explodindo o problema do transporte, aqui o problema é uma vergonha, Getúr. Todo mundo conclui que tem que fazer a integração, mas daí? Não entrega coisa nenhuma, como arquiteto estou falando, né? Então, eu quero colocar aqui, primeiro, que eu quero. Aqui se colocou, eu reuni, que é coisa rara acontecer. Eu quero parabenizar o nosso deputado Padre Pedro. Olha só, juntou aqui a Assembleia Legislativa, juntou o Ministério Público, o doutor Paulo Paladino, quero aqui parabenizar por estudo que está se fazendo para construir indicadores, que eu entendi, para poder exercer o Ministério de Direção à Justiça. A universidade está aqui presente, acho que eu quero aqui parabenizar o alto nível da universidade, a sua função social da universidade tem que fazer nesse sentido. Quero aqui parabenizar. O governo está aqui na mesa, coisa que é rara, porque a gente vai aqui, não sei quantas infindáveis audiências públicas, sempre falta um. Às vezes está a ciência, não está o governo. Às vezes está o governo, não está a ciência. Às vezes não está o Ministério Público. Está faltando na mesa só uma questão aqui que é importante, a justiça. Onde é que ela está? Não veio aqui na mesa. Mas aqui de conseguir, eu quero dizer aqui, o alto nível de análise aterradora que a professora Sônia levantou, o Leonardo, que eu conheço particularmente, aqui também, a professora, que eu não conheci em particular, eu sou da Universidade Federal, quero aqui colocar, está aqui SBPC, mas aí, desculpe aqui,
uma balsa, a baixa análise diagnóstica do parte do governo do Estado. Então, eu estou propondo, professor Padre Pedro, que isso aqui tem que ser uma nova audiência pública para... Não, para mim ficou insatisfeito. A questão do Estado, dos dois lados que estão aqui representados, independentemente da qualidade, que eu conheço que o nosso geógrafo Vinícius Constante, não é o Vinícius que nós estamos colocando, mas o Estado está devendo aqui. Aliás, o Estado aqui, que é os maiores exportadores mundiais de e logo o negócio. Você vai mexer nisso? Pelo amor de Deus, tem pesquisador que foi perseguido no México, vai no lugar, porque foram tocar no agrotóxico. Então, aqui, eu quero saber a posição do governo, do Estado, com relação ao que foi levantado. Para mim, ficou no ar. Tem que fazer uma nova audiência, porque eu quero fazer uma série de perguntas que não dá, já são quase 10 da noite. Então, eu acho que não está no mesmo nível o papel e a responsabilidade do Estado para responder o que a ciência aqui está levantando. E o governo está, e aqui também a Assembleia Legislativa, como acabou de provar, o Código Ambiental, que foi, para mim foi uma vergonha. E fora o Código Florestal. Aqui começou com o falecido Luiz Henrique, lembram? O que está acontecendo nesse país hoje? Desculpe o falecido, mas é um absurdo que aconteceu. E aqui é o campo experimental da Código Florestal, aqui foi o campo experimental da universidade que nós conhecemos hoje, norte-americana. Foi aqui que começou também o campo experimental. E muitas coisas em Santa Catarina. Então, eu queria a proposta, que eu acho que para manter o nível, que o Estado responda às questões que a ciência levantou. Fora que essa casa tem que responder a muitas leis que não legisla. E a outra, eu queria aprofundar com o doutor Paladino, a ponte com a justiça. Tá, mas vamos fazer estudos, tudo bem, mas e agora? E aí, a justiça vai ficar esperando? A coisa está explodindo, a população está morrendo... E vamos fazer até um estudo para ter os indicadores para um dia, então, cobrar da justiça. Então, eu vou dar um exemplo prático, só para colocar. No plano diretor, nós reclamamos do plano diretor, que é uma vergonha aqui, certo? Não vou entrar aqui no aspecto como arquiteto. Mas acionamos o Ministério Público, que o doutor Ana Lúcia Hartmann, ela acionou o doutor Carlos Borges e parou a prefeitura. Tem que fazer processo participativo. O quê? O Ministério aciona a justiça, o Carlos Borges foi para cima, ou leva uma multa diária. Ué, Essa cadeia tem que acontecer aqui, doutor Paladino, com relação à justiça. O que o senhor constatou aqui é aterrador, fora, e o seu trabalho. Mas onde é que está aqui a justiça para responder essas questões do que já tem elemento suficiente para cobrar? Esse que colocou aí, que o senhor falou muito bem, dos 540. Pô, e aí? Então eu quero colocar, deputado, não dá para falar aqui em pouco tempo, eu quero colocar que amanhã aqui tem uma audiência aqui nesta casa, que aqui o Felipe vai ter que colocar, que são o pessoal das ocupações, que para mim é uma vergonha, é uma chaga. Você tem o Minha Casa Minha Vida 10 anos parado, os blocos vazios, e a população lá de fora não podendo ocupar os prédios. Que vergonha é isso? E não tem direito à vida, à água, amanhã aqui, vão estar debatendo nessa casa aqui. Então, eu proponho, Felipe, que reencaminhe amanhã a questão absurda, que é o que vai 11 ocupações, vão estar aqui amanhã presentes. Mas deixa esse encaminhamento aqui, que eu acho que está incompleto. Ela foi até um ponto e parou. A ciência continua dando sua grande lição. Eu digo mais como arquiteto, já coloquei várias vezes. São 5 universidades, 4 grandes universidades aqui nessa casa, um polo de informática fantástico. E a oligarquia local municipal parece uma tupiniquim, parece uma sucupira. Dá de costas para a universidade e perde o tesouro. Olha quantos municípios brasileiros não têm o privilégio que nós temos aqui e tem uma concentração de conhecimento. E as oligarquias locais, estaduais e municipais, estão de costas para a universidade. Aconteceu nesses 2 anos e meio de pandemia, que é outro que eu quero denunciar aqui também. Tá? O governador atual e essa casa também foram omissas, inclusive todos os partidos, inclusive o meu partido, inclusive, que não foi sério para cobrar as mortes que foram acontecendo, as mortes na pandemia, as mortes por envenenamento. E aqui não, isso quer saber, não interessa aplicar essas leis. Ok? Porque se você mexe no agrobusiness, e isso, Santa Catarina, é a alavanca do quê? Dos commodities no país. Mas você não quer mexer com isso, cara? Se mexer com isso, aconteceu no México, muitos cientistas vão ser assassinados. Tá? Isso aí não é brincadeira. Mexer no PIB de Santa Catarina. Mas eu estou na minha direção, da Zoraia, que também é uma grande lutadora ambiental, mas sinto muito. Nós vamos ter que fazer mais audiências públicas, porque o Estado não respondeu à altura da ciência aqui colocada. Obrigado. Obrigado, Lino. Diga o nome e
faça uso da palavra. Estou com rinite, pessoal, não é gripe nem... Mas é uma coisa estranha, né? Meu nome é Rafael Freita, eu falo, estou como presidente do Instituto Socioambiental da Praia do Santinho. É, tem bastante coisa para falar, mas a gente vai falar bem rápido. Vou falar com o coração. Vou fazer um brinde de vocês, a minha dose de veneno. E se a gente falar que cada um copo de vocês talvez tenha veneno também. É complicado isso, né, gente? A gente está falando a coisa mais básica da vida, água. A gente não dura uma semana sem água. Uma semana sem água. A gente fica um mês. E eu até fico um pouco mais de sem comida, né? A gente tem uma reservinha a mais. Mas sem água não dá para ficar. Agora, que tipo de água, né? Talvez isso talvez tenha uma solução, sabe? Porque é indiferente a classe social, tirando o pessoal do assentamento, da população, que não tem água, não tem nem esse direito da água, mas é da beira-mar ao maciço do Morro da Cruz, a água com veneno está chegando em todo o mundo. Então, talvez aí, sensibilizando, né, é um encaminhamento, sensibilizando a beira-mar também, que eles estão se envenenando e que boa parte... Eu duvido, eu desafio alguém aqui levantar a mão e dizer assim, eu não conheço ninguém que morreu por câncer. Ninguém. Todos têm um parente. Todos. 100 anos atrás, será que tinha isso? Ou se não sabia o que morria? Eu duvido, gente. Eu tenho certeza que as pessoas não morreram tanto quanto estão morrendo hoje. Então, assim... A gente está se envenenando, a gente está pagando. Mas eu vou entrar no assunto, assim, que eu acho que isso é importante, porque não dá para desver, né? Depois que a gente vê isso, que as senhoras apresentaram, a senhora apresentou, grande professor, é difícil voltar para casa e dizer assim, vou tomar minha água, vou dar para meus filhos a água. Como que a gente vai fazer isso? A gente chegou no momento da civilização, gente, que ou a gente para e regenera, ou a gente acaba. Não tem outro caminho. Eu vim do Santinho para falar trago dois apelos e denúncia em relação à Casam. Um é a água que a gente está tomando. A gente fez uma análise, o professor Paulo Horta fez uma análise conosco, ajudou. 0,1 miligramas de ferro a gente pode ter na água. E lá teve 8,74. Pode ter manganês 0,3 e lá tem 1,43. O cloro, o cheiro da água, do cloro da água do Santinho, que a gente vive em cima do aquífero dos ingleses, gente, que está contaminado, é insuportável. Eu convido a todos a ir lá no Santinho, abrir uma torneira, qualquer torneira dos ingleses Santinho, e tomar água, direto. É horrível, gente. Então, a gente está pagando para se envenenar, a gente está pagando por um produto ruim. Então, o que faltou aqui é a Casam. Eu não vi a Casam. A Casam tinha que estar aqui, tem que estar aqui. É uma obrigação da Casam responder o que a gente está fazendo conosco. Outra coisa que é importante é que a Casam quer fazer, depois de 180 anos, quase 190 anos, sem pessoas morando no Santinho, 4 mil anos, 5, mas agora, essa ocupação atual, né, 190 anos, e agora está se fazendo o tratamento de esgoto. E o tratamento de esgoto, o mais simples é fazer pela gravidade, né? Não precisa botar bomba, bota pela gravidade. E aí eles querem colocar duas estações, isso aqui é importante que fique gravado, duas estações de elevatórias de esgoto, resumindo, uma grande caixa de merda, que vai chegar de todo o Santinho, vai ficar dentro da Lagoa do Jacaré, e a menos de 20 metros do riozinho do Santinho, e vai ser bombeada lá para os ingleses. É isso que eles querem fazer. A gente tentou entrar, correr para todo mundo, foi no Ministério Público, e o doutor Felipe Azevedo, se não me engano, fez um pedido de uma análise, e essa... Engenheiro sanitarista falou, tem impacto sim, vai, a possibilidade de ter um desastre ambiental é muito grande. E ela indicou a mudança dessas... A mudança, gente, não é, ninguém é contra saneamento. Saneamento sim, esgoto não na água. E o que acontece? Foi arquivado o processo. Então, a gente não tem nem para quem vai gritar. É um apelo então, que a gente deixa, a gente está deixando uma denúncia, porque assim, quando estourar, como estourou no Capivari esse verão, que um cara botou uma cueca e ficou lá, 24 horas tocando esgoto, milhares de litros, e a Casam foi multada em 900 mil, não sei quantos milhões, e nunca paga essas dívidas, essas multas, e fica na conta, porque vai ficar na conta do outro, não é pessoal, né? Não é da pessoa. Então, assim, eu quero resumir e finalizar, porque acho que é importante de pensar em regenerar. A sustentabilidade não deu conta, não deu conta. A gente precisa regenerar. Regenerar o que a gente precisa. O projeto Microbacias, que teve um e dois, depois esse é rural,
Eu trabalho com turismo rural na agricultura familiar. Eu via aquelas composteiras sendo adequadas. Nem todas, com certeza nem todas, mas modificou onde foi feito. Então, pensar nas microbacias, e a partir dessas microbacias ter um trabalho ambiental forte de não chegar na água, é importante, é fundamental. Ter territórios que pegam esses vales onde a gente capta água, que não tenham livres de veneno, ou remédio, ou agroquímico. Territórios livres de venenos, aonde que as microbacias se fazem um grande projeto, um pacto pela vida. Na verdade, a gente precisa disso, é um pacto pela vida, gente. A gente não vai ter uma continuidade do que a gente vive hoje se não tiver esse pacto. Parar e dizer assim, gente, não dá. Não dá para ver mais o que a gente viu. Eu deixo aqui minha fala. Um beijo no coração de todos e é isso aí. Vamos se venerar. Valeu, Rafael. Na sequência. Boa noite a todos. O meu nome é Edson. A professora aqui fez uma colocação sobre a questão de educação ambiental, educação ecológica. Desde os anos 70 já se falava nisso, né? Na escola já se falava dessa questão. Já fazem 50 anos e nada é resolvido. São estudos, congressos e assembleias, e nada é resolvido. Na verdade, o que falta é ação e seriedade, que não existe. Porque nesses 50 anos, se houvesse ação e seriedade, esse problema teria sido resolvido. E se o Estado, não sei por qual motivo, não resolve o problema e não toma iniciativa real para resolver esse problema, qual seria a saída? A professora colocou: informar a população da gravidade desse problema. A população não tem conhecimento disso. Ela não sabe o risco que ela corre e não há interesse de se informar essa população. Isso tem que ser dito nas universidades, nas escolas, nas comunidades, porque se depender da mídia, da Rede Globo, que patrocina o agronegócio, que diz que o agro é pop, ela não vai fazer nunca. E o governo, o Estado hoje, tá, é usado a torto e a direito por todo esse sistema mercantil, que nesse país é comandado pelo agronegócio. O Estado não abre a boca, porque ele é instrumento do agronegócio. Ele é instrumento da indústria armamentista. Enquanto o Estado não for instrumento do povo, nada vai ser resolvido. Então, eu coloco aqui um encaminhamento, que se dê ampla informação à população da gravidade do problema, do risco que ela corre. A população não sabe disso. E eu tenho certeza que, no momento que a nossa sociedade, que a nossa população tiver consciência ecológica, consciência ambiental, esse Estado, no dia seguinte, resolve, porque essa população vai para a rua exigir o seu direito. Tá? A população hoje, né, aliás, quando a população vai para a rua exigir o seu direito, né, como teve várias manifestações aí, o Estado nem aí. Né? Quando a população foi para a rua contra a reforma trabalhista, nada aconteceu, o Estado nem aí. A reforma da Previdência nem aí. E a questão ambiental, então, nem se fala. Então, eu acho que essa é a solução. É o povo tomar conhecimento e ir para a rua lutar e vir aqui para a frente das assembleias, das câmaras municipais, do Congresso Nacional e exigir. Eu acho que falta para o povo brasileiro educação ecológica, educação ambiental, e o Estado não tem interesse em fornecer esse tipo de educação e de formação, não só nas escolas. 99% do povo brasileiro não sabe o que foi dito aqui.
Tá? Eu acho que essa nossa grande tarefa, alertar a população do risco que ela corre. Porque se o Estado não toma nenhuma atitude, nenhuma ação para resolver, então que a população exija que venha para a rua e coloque esse Estado na parede. Vem cá, Estado, tu existes, afinal, para quê? Para que que nós queremos esse Estado que hoje só está preocupado em produzir soja para os porcos da Europa e milho? É para isso que existe esse Estado? Com 100 milhões de brasileiros hoje que estão vivendo com insegurança alimentar, 20 milhões de brasileiros passando fome, e esse governo não faz nada. E 1% da população brasileira enchendo os bolsos de dinheiro, mandando dinheiro para paraíso fiscal, e esse Estado não faz nada. Esse Estado é criminoso, assassino, mercenário. Esse Estado não pode continuar, esse Estado tem que cair. Enquanto nós não tivermos um outro tipo de Estado, nada vai mudar. Enquanto esse Estado ainda vigorar, enquanto nós permitirmos sermos explorados por esse Estado, esse planeta não é viável, esse país não é viável. E eu sinceramente, eu não gosto muito de blá, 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 e oba, oba, e nhanhanhanhanhanhã. 50 anos de que nós estamos falando da questão ambiental e não resolvemos esse problema. Tá? Não resolvemos. Por quê? Tá? Porque a grana vale mais, o lucro vale mais, tá? A fome do povo não importa. A qualidade de vida do povo não importa. Então, para que esse Estado? Para quê? Para que Assembleia Legislativa? Para que Câmara Federal? Para que Senado? Para que Justiça? Como é uma vergonha! Nós temos hoje 100 milhões de brasileiros com insegurança alimentar. Isso é uma vergonha! Isso devia ser uma vergonha para o presidente da República, para qualquer deputado, para qualquer vereador. Tá? Hoje, são poucos, sinceramente, hoje no parlamento brasileiro, seja lá em Brasília, seja nos estados, pouca gente se salva. Tá? Ninguém luta, de fato, para realizar uma mudança. É isso que eu vinha dizer. Desculpa, mas é isso. Sabe? Isso tem que ser levado a sério, tem que ter enfrentamento. E se as autoridades não levam a sério, então que tragamos o povo para cá para exigir, para cobrar? E eu acho que hoje um político sério tem que levar isso para o povo e chamar o povo para se pronunciar. O povo não está ouvindo, isso aqui é casa do povo, mas nem está cheio aqui, ó. Entendeu? As autoridades estão para isso, para ouvir o povo. Esperar da Rede Globo, de mídia, que fazendo, jamais vai fazer. Tá? O Estado tem essa obrigação, mas o Estado também não tem interesse em fazer isso. Ele não quer educar o povo, não quer informar, ele não faz isso. Então, esse Estado eu não quero. Tá? E, olha, se depender de mim, e se isso for possível, eu queria trazer aqui, na frente da Assembleia, ou na frente desse prefeito, que é totalmente contra o meio ambiente, o senhor Jean Loureiro, é bom citar nome. Vai levar ali 30, 40 mil cidadãos aqui de Florianópolis para cobrar. Aqui na frente da Assembleia também, na frente do Palácio do seu governador também. Sabe? Então é isso que nós temos que fazer. Trazer a população, quando a população sabe, a questão é resolvida. Só deixa registrado o nome, faz um favor, só deixa registrado o nome. É Edson, sou Edson do PT, sou da diretoria do PT. Obrigado, Edson. Feita a manifestação. Por favor, pode ser dirigindo, né? Vamos tentar com maior objetividade, né? Mas a gente não vai cessar ninguém de se manifestar, né? Boa noite a todos. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer por esta grande oportunidade, que foi uma verdadeira aula, gente.
Vocês não imaginam o quanto que a gente precisa desenvolver políticas públicas, né, sérias, né, como bem falou o seu Edson ali, né, eu acho que a gente tem que ter ações de políticas públicas para a gente produzir, reproduzir, não um sistema que está aqui, mas um sistema novo, né? Eu quero, meu nome é Nilo Becker, eu sou administrador escolar da Escola Alberto Madalena Dias, Vargem Grande, morei lá no Santinho também, mais ou menos conheço um pouco a realidade lá também, né, a situação lá também da Lagoa, né? Então, eu quero parabenizar também aos professores, né, pelas grandes colocações, observações, pelos dados que nos trouxeram aqui, né? Então, eu vejo que é uma verdadeira aula. Eu, como educador, e isso eu estou saindo daqui muito preocupado, né, porque eu fui professor de sociologia, filosofia, né, e agora só trabalho na parte administrativa da escola. Mas um tema que a gente também tem que discutir é a questão do desperdício, que a nível de país, a nível de Estado, né, o que é desperdiçado de alimentos, principalmente, né, e também da própria água. Né? O Leonardo Boff está escrevendo um livro agora, vai ser agora, né, dia 9 de junho, né, ele está escrevendo um livro que é um pouco isso, né, é preciso buscar uma verdadeira medida, né, para que a gente possa viver em equilíbrio, né, com a natureza, né, e com o planeta Terra, né, com todo o planeta, enfim, né. Então, eu vejo assim, que foram feitas várias colocações aqui, sabe, que isso me preocupa demais, viu, professora Sônia? Eu fico assim, muito chocado com esses dados aí, pela qual assim, eu venho lendo poucas coisas sobre isso aí, né? Mas isso é preocupante, né? Porque, né, Deus criou as coisas tão perfeitas, né? Né? Fez o homem, fez a natureza, criou o mundo, o cosmos, né? Eu sei que tem algumas divergências assim de teoria, né? Mas mesmo assim, sabe, né, o quanto que o homem está incriminando a natureza, né? E a causa é o próprio homem, né? Não, são todos, né, os políticos que não se compromete, né, com essas ações, né, que são ações assim como o nosso amigo colocou ali, né, é preciso, né, agir, né? E uma das coisas que eu penso que a gente tem que fazer é exatamente isso, né? Investir na educação, sim, na educação que seja, que se crie uma consciência ecológica de preservação, né? Eu vejo na escola, gente do céu, o quanto tem desperdício na escola, seja de material, seja de folha, ou seja na hora da alimentação das crianças ali, o quanto que vai fora, né? E não é aproveitado, gente. Não existe uma política assim, pública, né, de reaproveitamento, né? Nós tivemos 3-4 anos atrás, antes da pandemia, tivemos um projeto lá, sabe, de dar um jeito com aqueles alimentos que eram, né, desperdiçados, sabe? Mas, no entanto, a prefeitura, né, tínhamos lá um plano da Ipagre, foi falado da Ipagre aqui, sabe? Simplesmente nós tínhamos uma parceria até hoje, não se deve continuidade. Então, é preciso que haja assim, ações práticas, né, ou organizar comissões, né, a partir dessa audiência, né, para que a gente possa assim, organizar comissões, que a gente possa desenvolver políticas públicas, né, de preservação, de consciência ecológica. Né? Não dá mais para a gente ficar naquele mimimi que nem tinha falado o professor ali. Né? Gente, é catastrófico, né, esses dados que nos têm apresentado. Eu saio daqui muito preocupado. E, ao mesmo tempo, com esse desafio, sabe, desenvolver uma educação, né, de qualidade, uma educação consciente. Né? A gente vê pelo governo federal, né, gente, pelos 4 ministros que foram trocados ali. Né? É uma vergonha. Né, gente, pela ladroagem, né, pelo desvio de verba. Né? O que é isso, gente? Né? Não dá mais para ficar parado, gente. Né? Eu tenho ido em sala de aula, assim, tenho conversado com os alunos, gente, vamos cuidar. Vocês ganharam aqui na escola, ganharam ventiladores novos, ganharam ar-condicionado, ganharam... Nós praticamente renovamos a escola. Né? Não teve 3 meses de aula sabendo que tive depredação, infelizmente. Então, eu penso assim, eu falo isso com,
com muita tristeza, gente, né? E eu acho, para mim hoje, né, a gente tomar essa consciência, né, de ir em busca de uma medida justa, né? É isso que o Leonardo Boff coloca para nós, né? É um desafio para todos, né? Ou seja educador, ou seja político, seja, né, em qualquer área, área da educação, área da saúde, né? Então, porque nós estamos vivendo com um povo, nós estamos ficando muito doente, né? Então, está vendo sim as influências psíquicas que está trazendo, né? Pessoas, né? A senhora nos colocou aqueles dados do suicídio, gente do céu. Aqui em Florianópolis, acho que é o terceiro município, né, das três capitais, o índice de suicídio subiu largamente, né? Então é preciso a gente ter um cuidado com a natureza. É isso que a gente precisa, essa consciência. Muito obrigado, gente. Valeu, Milo. Obrigado. Diga o nome. Você é bem sucinto. Alexandre, sou coordenador do Conselho Local de Saúde do Saco Grande, Monte Verde, aqui em Florianópolis. Tá? Saneamento é saúde, né? Saúde é água, são rios. E nós passamos por isso no dia a dia ali. A gente faz o controle social. A gente acompanha o posto de saúde, o nosso vizinho também ali no João Paulo. E o Vinícius colocou bem sobre as bacias hidrográficas. Então, aqui, que eu vou ser bem rápido, dá a sugestão, deputado, é nesse sentido. Nós temos ali a bacia hidrográfica do Saco Grande, que começa lá na ponta do Goulart, no João Paulo, pega o Monte Verde, o Saco Grande, Sol Nascente, vai até lá a ponta do Cacupé. Nós temos ali 8 rios, e mal se conhece sobre esses rios. O Jacatirão, que nasce na reserva da Universidade Federal, o do Mel, que o centro administrativo está em cima, o Rio Pau do Barco, o Vadique, e os outros se somem. E todos têm os pescadores do João Paulo, do Cacupé, que utilizam a estação de tratamento que está sendo construída ali no João Paulo. O nosso posto é um dos que tem mais atendimentos em Florianópolis, são quase 20 mil atendimentos por mês. A nossa região é uma das que mais cresce no estado, perde só para Itapema e Canas Vieiras. São 300, 400 kitnets que são feitas por ano, morro acima, já está quase chegando lá na lagoa. Tá? E pegam as nascentes. Na parte de cima do morro não é a Casan que fornece água, é uma outra empresa que fornece água. E se alimentam dessa água. E aí, deputado, a minha sugestão é que a gente pegue essas bacias hidrográficas que o Vinícius falou. É preciso uma regulamentação em cima delas, porque elas não funcionam. Esses comitês de gestão da água, a água é um ativo estratégico muito sério, importante. A gente tem um controle social como a gente faz com os postos de saúde, como faz o Conselho de Educação com a Educação. Nós temos que ter uma participação em cima da água. E ela é extremamente falha hoje. A gente não sabe nada do Comitê de Bacias Hidrográficas, eles não têm como participar, não têm um controle. Então, a Casa Legislativa, a Assembleia, precisa regulamentar isso para a gente poder chegar no Dr. Paladino, no MP, e cobrar. Mas, para eles chegar em cima, tem que estar regulamentado esse negócio. Então, a minha sugestão é essa. A gente vá para cima dessas bacias, desses comitês de gerenciamento do rio. Nós estamos aí com um SOS, os rios, nós temos 8 rios ali morrendo. Morrendo. Uma bacia hidrográfica, nós temos rios que poderiam estar sendo explorados, como é no Rio de Janeiro, onde tem lá na Tijuca, em outras cidades. Não tem uma exploração turística. Não tem uma exploração energética. Hoje tem equipamentos que poderiam estar gerando energia ali para o bairro. Ele tem as cachoeiras que o pessoal, só os nativos utilizam, que não tem exploração nenhuma. E a água sai limpíssima. Passou pelo Monte Verde, pelo Saco Grande, fica podre. Descarrega todo ali naquela bacia e vai dar tudo aqui na beira-mar norte, que não vai adiantar nada limpar aqui, enquanto lá não estiver sendo limpado. Então, a minha sugestão é essa, deputado. Tem que regulamentar com leis essas bacias hidrográficas. Não sei como é que vai ser os nomes, como vai ser isso, mas eu recomendo,
pegar em cima do que o Vinícius ali falou, o que, que isso aí faz, porque daí a gente, tendo esses indicadores, tendo esse controle, não estão funcionando, vamos procurar o Ministério Público para que se faça alguma coisa que atinja determinados indicadores. É isso. Obrigado, Alexandre. Por favor, diga o nome. Boa noite a todos. Meu nome é Everton David, sou morador de Garopaba. Represento aqui as comunidades tradicionais e depois quero dar um abraço na professora para não chorar junto, tá? Para encaminhamento tem um monte de coisa, mas para passar uma mensagem positiva, eu coordeno o grupo Garopaba Viva. Foi uma forma que a gente teve de mostrar para a comunidade, apresentar todos os problemas e fazer porque a gente faz um trabalho. Nós temos a Lagoa da Encantada, que é um berçário, e ela faz a ligação entre nascente, cachoeira, rio, e a desembocadura no mar. Então, a gente usa aquela lagoa como fonte sustentável para a comunidade, né? E aí, é legal, pessoal, fazer o trabalho. A gente criou o grupo Garopaba Viva exatamente para apresentar para a comunidade, para toda a população. Garopaba é uma cidade flutuante, ela tem 25 mil habitantes fixos, e o verão ela chega a ter 150 mil. Então, e não tem tratamento de esgoto. Como um dos representantes da pesca, os mais velhos pararam as atividades e pediram que eu começasse a ir para a linha de frente e fazer um trabalho junto com a universidade para entender o que tinha dentro da nossa lagoa. Por quê? Porque a Kazan que incomoda vocês, incomoda nós lá também. Tá? E o mais triste é que nós não temos nem rio, nem cachoeira de grande porte para fazer captação de água. Nós dependemos do lençol freático. Grandes investimentos vão para lá. Vocês devem ter ouvido falar da Surfland. A Surfland, ela vai... A taxa de evaporação é uma piscina de onda. Nós temos, no espaço de 20 quilômetros, 12 praias especiais para surf. Tá? E eles querem fazer captação, querem fazer uma piscina de onda, onde vai gerar 900 ondas por hora. A taxa de evaporação delas, para vocês terem uma ideia, é de 460 mil litros dias. Dá para abastecer 460 casas de 1.000 litros. Então, essa água potável está sendo fornecida por a Kazan para usar numa piscina de onda, onde nós temos 20 quilômetros de extensão, 12 praias para surf. Essa é a ambição, é a ganância. Mas eu sou otimista, porque dentre os 25 mil habitantes, eu fui o único que participei da formação do Comitê de Bacias. Então, o que ele fala ali, eu entendo um pouco, o enquadramento do rio, a classificação, o que pode ser jogado e o que não pode. Agora, eu achava que, como ela lá da Lagoa do Piri, ele aqui da Palhoça, nós deveríamos nos unir e entrar com ação coletiva contra a Kazan. Porque é problema sério. A parte de berçário e estuário, isso aí eu tive que aprender com vocês que são professores. E a gente faz um trabalho muito legal com o professor Jorge da UDESC, ele é da Ecologia, né? Muito legal. E foi a forma da comunidade defender. Quando a Kazan tentou colocar a estação de tratamento num dos bairros lá para colocar para dentro da nossa lagoa, nós não tínhamos nenhuma informação. Hoje nós temos informações mais que a SDS, porque se eu perguntar para ele sobre as bacias contíguas, ele não sabe qual é a classificação dos rios no município de Garopaba, e a gente teve que estudar para defender a comunidade. A gente tem um trabalho feito junto com o Ministério Público estadual e federal, que é muito legal, e ele vem dando um suporte. Bom, a única solução é via Ministério Público. Eu entendo,
entendo. Isso para mim é muito claro, porque eu estou na linha de frente. Daqui um dia eu posso amanhecer morto, porque sou ameaçado direto mesmo, isso é sério. Mas é que eu tenho um filho de 11 anos e eu não vou deixar isso acontecer. Eu vou lutar por o nosso lugar. E não dá para desanimar, pessoal. Primeiro que ninguém vai ir. Nós vamos continuar vivendo, nós temos a nossa descendência para o futuro, né? É o que a lei determina. Então, o trabalho entre comunidade, Ministério Público e Judiciário, isso é muito legal. É uma experiência que todo o trabalho que a gente divulga nas redes sociais do Garopaba Viva, a gente faz lives, a população assiste. Até hoje não tem, porque eu estou aqui, mas na quinta-feira a gente vai fazer. Então, o que foi comentado aqui, eu vou levar para lá, mas gostaria que vocês olhassem também, porque cada um que apresentou ali tem um problema, né? Mas nós da sociedade civil também temos que ter a nossa responsabilidade. Nós temos responsabilidade de se levantar de manhã e trabalhar. Nós também temos que ter responsabilidade na vida social, porque nós também estamos deixando o nosso esgoto, o nosso resíduo. Nós estamos pecando também como sociedade. Essa é a real. Então, como eu gosto de pensar positivo, espero que a gente possa ter... O Padre Pedro fez a ficha ali, né? A gente possa, como representante, começar a ter essa... interagir entre nós, porque o esgoto, como a gente vive no litoral e a corrente marítima é norte, sul, norte e norte-sul, o esgoto do Santinho vai lá para a minha praia e o esgoto da nossa praia vai para o Santinho. Não tem saída. Então, é melhor nós vamos atacar o sistema. Ministério Público, Estadual e Federal estão dando uma ajuda muito grande para nós. Conseguimos embargar o projeto. E também, da parte da comunidade, o trabalho de caracterização do ecossistema nosso também está sendo todo definido. Se vocês assistirem às lives do Garopaba Viva, agora nós temos uma sequência de denunciar ONGs e associações que favorecem a Prefeitura de Garopaba numa degradação ambiental, porque não tem saída. Ou nós atacamos, ou nós vamos perder tudo que tem. Garopaba, como comunidade, nós decidimos atacar. A gente senta, conversa, mas também tem coisa que não tem acordo, não. Nós pegamos pesado e tem que resolver. Então, eu espero que tenha mais audiência pública mesmo. Entendeu? A gente, o Garopaba Viva, fica à disposição para trazer um material muito legal, porque o que eles apresentam é muito técnico e, às vezes, fica até difícil do pessoal entender. E algumas coisas a gente também tem um material didático lá para trazer e apresentar como realmente funciona na prática. Eu sou pescador, sei como pescar, e aí é um material legal porque a própria juíza, vendo o que a gente apresenta ali, ela sabendo que por a legislação do CONAMA, do pré-amar, ela embargar uma duna, mas nós da comunidade apresentar para ela que o que ela estava defendendo lá por lei é porque na prática aquilo funciona assim, também é muito interessante para a comunidade. Tá bom? Obrigado. Boa noite a todos. Valeu, Everton. Sim. Beatriz, por favor. Isso. Talvez, acho que com a manifestação da Beatriz, né, basicamente, nós fechamos as manifestações. Né? Então, Beatriz? É tanta desgraça, tanta tristeza que a gente não tem como não se solidarizar. Né? Eu estou encantada com os professores. A ciência ela é fantástica, é fabulosa. Eu penso que o que está pegando assim, no nosso país é a ausência da valorização da ciência de forma geral, na área da educação, na área do meio ambiente, na área social, na área, enfim, em todos os segmentos. Porque se fosse ouvido a ciência e colocado em prática, a gente não estava perdendo tempo. Que, na verdade, o que a gente está é perdendo tempo em relação ao ideal. E isso, como já falaram bastante, já devia estar acontecendo há 50 anos. Meu pai já tinha preocupação de cuidar das nascentes. Quando eu era pequenininha, olha que eu sou um pouco antiga.
Entende? Então, hoje, você fala ainda... Nossa, eu vejo assim que é triste, é trágico o que as professoras e os professores falaram. É de uma gravidade sem tamanho. A gente não pode sair daqui normalizando essa desgraça. A gente não pode, é nosso compromisso. O Ministério Público está aí. Tem que ser mais rigoroso, se o senhor me permite, né, falar isso, uma sugestão, um encaminhamento. Precisa ter rigor, porque até a gente esperar o processo educativo, isso é lento, é demorado, as pessoas estão muito alienadas. Estão assim, no oba-oba, procurando ver o Big Brother e por aí afora. Né? Então, até a gente conseguir atingir a mentalidade dessas criaturas, vai mais 100 anos. Então, eu penso que tem que ser assim, bem drástico. Isso é uma questão de vida ou morte. Olha os dados que apresentaram, gravíssimos. Né? Então, tem que ter leis rigorosas. Na minha cidade, por exemplo, o reservatório de água, existe uma plantação de arroz. E é normal. E pode isso. Eu não sou profissional da área. A minha área é serviço social. E o que eu me desespero é de ver assim, a questão da humanização. O que essas famílias que perdem alguém por câncer ou por outras anomalias, né, outras infecções, olha o drama de cada família, sabe? É isso que me abala bastante, essa consequência. Né, a causa a gente sabe. Né? Então, eu vejo assim que tem que ter leis rigorosas, fiscalização. Daí a gente vê um Estado assim... bastante frágil, né? Já foi falado aqui, alguém falou, do Estado bastante frágil. Mas não é a culpa, a responsabilidade desse geógrafo que está aqui, desse engenheiro que está aqui representando esse Estado. Né? Quem deveria estar aqui é o governador, é o prefeito, sei lá, todo o Ministério Público, toda a Justiça, para ouvir os dados desses professores, desses cientistas. Nós estamos aqui enquanto povo, enquanto população. Nossas 10 anos que estamos brigando. Itapema, os rios são canais de esgoto, literalmente. É esgoto doméstico, é esgoto que vem do inseticida. Nós não temos a Casan, nós temos a Conasa. Os sócios da Conasa nem vivem no país. Vivem fora, desfrutando os lucros, né? As taxas de esgoto que cobra caríssima, caríssima. E aí você vai ver, tem uma estrutura X lá para atender 80 mil habitantes, chega no final de ano, nós atingimos 800 mil pessoas. Né? E aí, obviamente, que não tem capacidade. O que você faz? Abre essas comportas de madrugada e solta no rio Perequê, no rio da Fita, que vai para o Perequê, que vai para a praia. Aí chegam os turistas, tomam um banho, né? Se contamina, as farmácias enriquecem, porque é remédio, remédio, remédio. Né? Então, a nossa situação é gravíssima, Itapema, é gravíssima. E aí eu ouço, eu escuto, eu vejo os dados dos cientistas, dá uma tristeza sem tamanho, mas nós não podemos desanimar, porque é pior, aí vamos para o suicídio, que olha como é que está o nosso estado. Então, nós temos que reagir, não tem outra saída. É falar, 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 cobrar, cobrar, cobrar. E não é normalizar a situação, é escandalizar mesmo, escandalizar. Então, tudo que os amigos falaram aqui, eu me solidarizo, é isso que eu penso, é isso que eu acho, e a gente tem que ir à luta, gente, tem que ir à luta mesmo. Parabéns, Padre Pedro, um evento maravilhoso. Obrigado, Beatriz. Bem, antes de nós darmos o encaminhamento, os encaminhamentos, só para deixar registrado, tem sido mencionado, né, a questão da presença da Casan, e a Casan ela foi convidada também a ter assento, a participar, e ainda hoje a assessoria da comissão tem feito contato, mas não deram resposta. Só para deixar registrado. Né? Gente, são várias as sugestões. Né? Eu gostaria de propor aqui, se é do entendimento da plenária, aqui foram algumas entidades, né, que
solicitaram audiência pública, né? Acho que é importante, né? Significativo isto. E diante das várias sugestões, né, de encaminhamentos, né, o que vocês achariam se a gente pudesse constituir, a partir dessas entidades, uma comissão onde ela pudesse trabalhar? A gente pode até ampliar um pouquinho essa comissão. A comissão que tem encaminhado aqui foi o Fórum de Mudanças Climáticas e Justiça Socioambiental, a APREMAV, Equando Sustentabilidade, que é uma outra entidade, a Rede de ONGs da Mata Atlântica e Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, que foram que solicitaram, né? Eu partiria desse pressuposto, né? E se a gente pudesse, de repente, dar uma ampliada, né, para a gente poder fazer os encaminhamentos devidos, né, para iniciar um grupo de trabalho. Porque aqui eu acho que requer, né, porque senão vai tudo para o esquecimento, audiência pública por audiência pública, infelizmente, não se encaminha. Né. Eu acredito que, a partir e à luz, né, dessas entidades, com, de repente, com, né, vamos engordar um pouquinho isto, né, com uma outra participação que a gente julgue necessária e importante, e a partir dali a gente toca o trabalho. Eu tenho anotado, mas a audiência toda ela está gravada, né, vai ser dado publicidade no dia de amanhã e depois também, né. Então, o que vocês poderíamos fazer esse tipo de encaminhamento à luz dessas entidades, né, a gente aumentar um pouco, né, com mais representatividade, etc., né, e a gente dá os encaminhamentos a partir da comissão. Poderia ser a partir da comissão? Então, poderiam ser esses, né, que solicitaram, e quem que nós colocaríamos a mais? Alguém anota aí para mim. Tá, a secretária anota lá para nós. Associação da Lagoa do Peri, Garopaba, isto. Conseguistes anotar os três? Uhum. Associação da Lagoa do Peri. Isso. É, Amigos Jovens Ambientalistas de Palhoça, Núcleo e Garopaba Viva. Viva, é, isto. Fórum Catarinense. Deputado, eu, além de coordenar o Centro de Apoio Operacional do Consumidor do Ministério Público, eu também tenho a grata satisfação de coordenar os trabalhos do nosso Fórum Catarinense de Combate aos Impactos dos Agrotóxicos Transgênicos. Na verdade, são 66 entidades, organizações, parte que hoje entregam aos fóruns, e para a gente é uma satisfação também, sem dúvida nenhuma. Tá? Poder integrar essa comissão, acho que a gente tem bastante a contribuir também, sem dúvida nenhuma. Ótimo. Obrigado pela sugestão e até faço, né, em haver interesse, o Geraldo é um dos coordenadores de comissão do fórum, são 4 comissões, o Geraldo coordena a comissão de regulação, acho que o fórum estaria muito bem representado pela tua pessoa, Geraldo, tá? Já faço a indicação aí. Opa. Obrigado. Geraldo. É, professor Lino. É, por causa da... Isso fica melhor. Né? Eu deixo a recomendação para a comissão, né, pensar um pouco. Por um lado, acho que tem que aprofundar, de fato, os parâmetros científicos, transformar isso em uma legislação mais precisa, mais fina, porque atualmente não obriga o Estado a aprofundar, né, a questão. A quantidade é o problema também, viu? Tem a crise climática, vai voltar água, né? Mas a qualidade da água, que é o centro, tem que aprofundar na legislação, perfeito. Isso tem que aprofundar, que é a preocupação do Paladino, do Dr. Paladino. E a questão, não sei, tinha que aprofundar um pouco mais quais são as obrigações que o Estado já poderia ter avançado. Então, a meu ponto de vista, essa audiência está incompleta. Tanto do ponto de vista da CASAN, que não está aqui, que eu acho que ia aprofundar o espaço maior para que o Estado, né, nas duas secretarias, pudesse detalhar o que fez e o que não fez, com base ao apelo da ciência que está aqui colocado. Então,
Não sei, fazer uma nova audiência pública, não sei o que é isso, alguma coisa, ou destrinchar isso melhor. Porque senão muita coisa aqui, para mim, ficou no ar. Eu achei incompleto o que o Estado apresentou aqui nas duas falas. É, só que nós não vamos resolver agora, Lino, isto, né? Mas, exatamente, eu acho que a comissão, né, Lino? A comissão, ela se encarrega de trazer esta reflexão presente. Acho que isso é importante, né? Sem problema nenhum. Né? Perfeito. Padre Pedro, só uma dúvida. É, professor. Nós, de certa maneira, solicitamos a audiência exatamente com essa perspectiva de ter desdobramentos concretos, né? E, concordando com o seu encaminhamento, só restou uma dúvida. Quer dizer, na verdade, seria um grupo de trabalho no âmbito da comissão aqui da Assembleia. Isso que o senhor está sugerindo? Eu acho que ela vai muito além, né? No meu modo de ver, né? É uma comissão, né, que ela se reúne com esses segmentos todos, para fazer encaminhamentos à luz desses encaminhamentos já apontados e de outros, né? Porque é o seguinte, senão vai fazer o quê? A audiência pública, ela termina por aqui, né? Agora, quais são as consequências dessa audiência pública? É essa comissão que ela está sendo montada, né, criada, para fazer os devidos processamento disto, encaminhamento. Eu acredito que decisões concretas vão surgir à luz, né, desta mobilização, desta comissão. Eu vejo por ali, não tenho... É, isso. A comissão, ela é nomeada aqui, na audiência pública, já como o próprio encaminhamento, né, concreto. E ela vai estar também, vai estar integrada também pelo mandato do deputado Padre Pedro, que foi quem fez a proposta da audiência. E daqui em diante ela vai ter um passo seguinte, tá? É isso. A audiência não delibera nada, né? A audiência não pode deliberar. Não, sim. Não, a secretária está lembrando que a audiência em si não delibera nada, ela tira encaminhamentos, né? As deliberações vão se dar na prática após os encaminhamentos. Comissão, né, de trabalho. Isso. Será que estaríamos contemplados? Plenária, acho que sim. Seria isso? Tá. Bem, antes da gente levantar e ir para casa, depois das importantes e profundas reflexões aqui colocadas, né, como tem sido realçado por várias manifestações, eu gostaria, assim, aqui também de, pelo menos, de franquear a palavra a quem gostaria de se manifestar ao fechar a essa nossa audiência, de uma forma assim muito objetiva, rápida. Quem gostaria de deixar a sua palavra, né, por favor, poderemos deixar espontaneamente, né, eu vou chamando um por um, né, tanto faz, deixar espontaneamente, né, espontaneamente quem gostaria. As alegações finais, né, isso, uma forma objetiva, né. Então, muito, muito rapidamente, deputado, só, né, mais uma vez, cumprimentá-lo, né, por essa iniciativa, e especialmente as entidades, né, que provocaram, né, essa iniciativa da audiência pública. Quero dizer que a gente recebe com muita tranquilidade, né, tanto as referências críticas aqui feitas ao Ministério Público, né, como as referências elogiosas também que foram feitas, né. Santa Catarina é o único estado da federação onde o Ministério Público está tendo essa iniciativa, desde 2018, né, de fazer o monitoramento de resíduos de agrotóxicos na água. Né? Podemos, devemos avançar, devemos sempre ser cobrados, mas eu quero destacar aqui, e confesso, né, ao mesmo tempo que eu cumprimento aqui o deputado Padre Pedro, eu digo que gostaria muito, né, de que a gente tivesse a presença aqui de outros deputados também, deputado Padre, porque nós tivemos alguns retrocessos, especialmente aqui em Santa Catarina, em termos de legislação ambiental, né? Eu lembro aqui, Geraldo, eu lembro aqui, doutora Sônia, da mobilização que o Fórum Catarinense de Combate aos Impactos dos Agrotóxicos Transgênicos fez durante anos, né, inclusive com audiência com o seu governador do Estado, né, para que fosse adotado, que nós denominamos, que nós chamamos na oportunidade de tributação verde, né,
que é passar a tributar os agrotóxicos que não são tributados no estado de Santa Catarina, no Brasil. Isso é uma vergonha. Isso incentiva a utilização de agrotóxicos. É uma renúncia de receita absurda. E essa proposição não foi aprovada aqui na casa. O Ministério Público de Santa Catarina, ele também tem lutado contra alguns dispositivos, né, do nosso Código Ambiental Estadual, que a gente considera um retrocesso também, né, com todo o respeito, evidentemente, à atividade legislativa. Né, e aqui eu quero dizer que a gente recebe as críticas, recebe os elogios, reconhece, por vezes, falhas, evidentemente, e cada colega promotor ele tem total independência funcional para atuar. Eventualmente, o colega que atua em Garopaba, né, a comunidade apoia aquela iniciativa, outro que atua aqui na capital, em São José ou na Palhoça, eventualmente não tenha esse apoio, essa compreensão, ou diverge até de algum entendimento, né, de alguma entidade, isso é normal, existem os meios recursais para isso, mas, finalizando, deputado, e agradecendo novamente por essa oportunidade, nós também precisamos atuar, evidentemente, e atuamos, né, dentro de um sistema jurídico, processual e legal. Né? É por isso que eu digo, né, que tem que haver também sempre, né, e o deputado Padre Pedro está aqui para isso, recebendo, né, essas sugestões, provocando essa discussão, que é sensível, que é difícil, mas é necessária, mas o legislativo legisla. Né? Judiciário, Ministério Público, via de regra, porque, infelizmente, a gente tem percebido muita interferência, por vezes, do Judiciário, também legislando, fala dos tribunais superiores, todos os senhores sabem disso, eu sei disso, né? Mas a gente tem que atuar, né, dentro, né, da lei que os parlamentos, sejam eles municipais, estaduais, federal, produzem. Né? Então, tomara que numa próxima oportunidade, né, a gente tenha aqui uma representação maior, né, por parte do nosso parlamento estadual. Parabéns, deputado. Tá? Parabéns. O Ministério Público aí tá aberto, né, a participar, receber qualquer encaminhamento e dar os segmentos necessários. Muito obrigado a todos os senhores e parabéns a todos. Obrigado, doutor Eduardo Paladino. Padre Pedro. Professor. Eu gostaria aqui de público, né, imensamente agradecer ao Padre Pedro, ao gabinete, por oportunizar esse momento. Eu acho que aqui foi estabelecido muito claramente que nós estamos diante de uma verdadeira calamidade. É um quadro bastante preocupante. A solicitação do fórum foi exatamente na perspectiva de trazer a público essa preocupação por conta exatamente da gravidade da situação, na perspectiva de que tivéssemos aqui, né, perante as autoridades, alguma possibilidade de encaminhamento para que essa situação seja administrada de forma mais responsável, né? Eu acho que, em boa parte, né, nós cumprimos essa função, eu acho, de uma maneira bastante produtiva, até eu diria, mas aqui ficou bastante patente e claro, né, dois aspectos. O primeiro seria esse esforço para que a gente realmente faça a divulgação de forma mais ampla desse problema, que vários comentaram aqui, né? Boa parte da população está sendo envenenada sem ter ciência disso, está pagando uma água, acreditando que é uma água potável, e com toda essa carga de prejuízo que ela pode trazer. Então, a população precisa ser cientificada. Mas, fundamentalmente, avançar nesse trabalho do grupo, Padre Pedro, para que a gente tenha também, né, essa responsabilização também dos agentes que atuam aí na ponta. E aí, só para finalizar, dizer que saímos daqui bastante satisfeitos, agradecidos, mas também sentindo que, principalmente, a ausência da Kazan, né, reflete muito esse descaso com que a empresa vem tratando esse problema ao longo de vários anos, e que é algo que realmente
essa sensibilização, né, e a própria divulgação desse problema precisa também ser trabalhado para que a gente tenha a devida cobrança, porque realmente é inadmissível que nós tenhamos uma concessionária responsável pelo fornecimento de água com toda essa gravidade que foi aqui apontada e ela sequer se disponha a sentar para poder dialogar com a comunidade, dialogar com a sociedade para buscar a solução. Mais uma vez, então, muito obrigado em nome do Fórum, Padre Pedro, pela oportunidade. Obrigado, professor. Professor João, fica ainda em aberta a palavra, se alguém mais gostaria. Sônia, professora Sônia, só liga o microfone. Então, eu fiquei meio agoniada para falar para vocês. Primeiro, agradecer ao Padre Pedro por essa oportunidade, que, como eu falei, a gente fica agoniado, né, para espalhar essas notícias ruins. Mas eu queria deixar uma coisa clara aqui, gente. A Casan, essas águas todas que apareceram nos estudos, nada está fora do parâmetro permitido no Brasil. É água potável, sim, de acordo com a legislação brasileira. Então, existe, sim, nenhuma água ficou fora do padrão. Embuia com 10 ingredientes, cada ingrediente abaixo do que a lei determina, considerando que nem todas aquelas substâncias estão na lei, na portaria, é potável. Então, não tem como acionar judicialmente a Casan, não tem como acionar judicialmente, porque simplesmente não está fora da lei, gente. Eu gostaria que essa comissão que vai ser formada aproveitasse o material rico que tem pronto, que é da Abrasca. A Abrasca, a Associação Brasileira das Entidades de Pós-Graduação em Saúde Coletiva, o que eles têm lá? As metas. Uma meta, banir os banidos. Seria o quê? Trazer para o Brasil legislação que proíbe a aprovação de agrotóxico banido. Por exemplo, na União Europeia. Vamos lá, a União Europeia já está pronto lá. Se baniu lá, vão banir aqui. Entendeu? Está pronto isso. Proibir a pulverização aérea, que é outro crime que se comete contra a população. Pulverização aérea é criminoso, gente. Então, a minha sugestão é não ficar inventando muito, porque eles já inventaram, é um pessoal fantástico. Então, eu queria esclarecer, porque quando é que a gente pode acionar o Ministério Público? Quando existe alguma ilegalidade. O Ministério Público não cria leis, ele cumpre leis. Como todas essas águas estavam dentro do padrão legal, o Ministério Público não pode fazer nada, gente. Está dentro da lei, não é, doutor Paladino? Então, o que a gente tem que fazer é mudar a lei. No Rio Grande do Sul, eu até fiquei envergonhada do pessoal do Fórum do Rio Grande do Sul. Aquele pessoal é brabo. E eles estão com um movimento fortíssimo para fazer legislação estadual. Estadual para o controle de qualidade da água. Eles são muito poderosos. Olha aquele povo lá, vocês vão ouvir falar dos gaúchos ainda. Eles estão fazendo coisas muito incríveis. Então, é uma sugestão interagir, né, essa comissão, interagir com o pessoal do Fórum Gaúcho, porque eles avançaram muito nessa questão. O que não está na legislação federal, que se coloque nas legislações estaduais. Se lá está ruim, lá está frágil, que aqui fortaleça. Porque existe uma coisa que eu, engenheira, não sei muito bem, mas uma legislação estadual pode ser mais rigorosa do que uma legislação federal. Então, que os estados têm esse direito, sim. Se a legislação está frágil para defender a qualidade da água, por que não fazer uma legislação mais rigorosa em Santa Catarina? Por que não? Por que não pegar o padrão europeu? Sendo mais rigoroso não é inconstitucional, não é, doutor Paladino? Eu sou aqui engenheira falando para um advogado, estou até com vergonha. Permito, padre, só para... de fato, ela não pode contrariar, mas ela pode ser mais restritiva. Né? E essa é uma das nossas propostas, porque, como eu disse, não basta a gente monitorar, né? Utilizar recursos públicos, inclusive, para isso, né? Nós temos que cobrar encaminhamentos, cobrar mudança. Né? E esse será um grande avanço, Deus queira que isso aconteça, a gente ter uma regulamentação, uma legislação própria em Santa Catarina. Isso. Inclusive, o Ministério Público deixa à disposição. Isso é dado público, não tem sigilo em relação a isso. Né? Eventualmente, que esses nossos estudos, esses monitoramentos que foram feitos em 2018, foram feitos em 2019, serão repetidos aqui nos 295 municípios do Estado, sirvam, né, para que se demonstre, olha, essas são as moléculas que mais têm aparecido na água aqui em Santa Catarina. Vamos incluir isso no nosso monitoramento estadual. Aquilo que não tiver
sendo objeto ainda de monitoramento, que se estabeleça, que se faça estudo, se estabeleça uma limitação máxima para isso. Né? Então, nós precisamos avançar muito aqui no estado e a nossa esperança é que isso aconteça. Então, eu só estou dizendo um detalhe aqui, que é uma meta da Abras, e eles, o Fórum Nacional, que se use como padrão a legislação europeia. Fantástico, vocês têm um monte de cientistas lá, se eles evoluíram assim, os bebezinhos lá são iguais aos nossos, por que não? É uma sugestão, né? Obrigado, Sônia. Professor João, professora Sônia, professor Leonardo, professora Bárbara, promotor de justiça Eduardo Paladino, ao Vinícius Tavares Constante, ao Mário Álvaro Aloísio Veríssimo, que representa o secretário da Agricultura. Ah, tu queria falar? Pode? Por favor, por favor. Bom, primeiro, parabenizar, né, o deputado pela iniciativa de fazer esse evento, reunir tantas entidades, né, que têm feito um trabalho, a gente viu aqui hoje, né, todas dentro da sua competência, dentro do âmbito de atuação, fazendo um trabalho aguerrido, né, buscando o melhor. Mas a gente tem, ficou claro aqui também, a gente tem um caminho longo para seguir. Então, acho que é importante a gente dar esses encaminhamentos, né, que estão saindo daqui. Nós, do Governo do Estado, da Secretaria Executiva de Meio Ambiente, a gente está à disposição para discutir, para mostrar os dados que a gente tem, para colaborar nesse processo. Né? E acho que uma coisa que foi falado bastante aqui, que a gente precisa... nós que estamos interessados e conscientes do problema, né? Continuar essa mobilização e cada vez mais pressionar. Porque, apesar de todos aqui falarem, né, que a água é vital para a vida das pessoas, as políticas públicas relacionadas à água são pouco... tratadas, né, na mídia, na vida das pessoas. As pessoas não entendem a importância, né, que a boa gestão da água tem para todo o sistema, né, para a nossa vida. Então, só mobilização, só conscientização e um trabalho propositivo, né, trabalhando com relação à legislação, na implementação das políticas públicas, na conscientização das pessoas, que a gente vai conseguir. Eu acho que a audiência pública hoje foi importante, né, para a gente iniciar esse trabalho com esse grupo, né, para integrar ainda mais aqui todos que estão trabalhando nessa, com esse viés. Né, então, acho que parabenizar mais uma vez, acho que a gente está dando um passo aqui e óbvio, vamos fazer um esforço todos, né, para continuar nessa caminhada. Obrigado. Muito bem. Muito bem. Acho que mais ninguém, né, gostaria de fazer uso. Ok, né? Eu já estaria propondo já uma reunião de trabalho semana que vem. Poderíamos já fazer o encaminhamento? É possível para a semana que vem? Sim. Eu acho muito importante a gente usar o WhatsApp como agregador. Ah, perfeito. E ali a gente faz a organização da própria audiência, né? Mas já saiu uma data aqui, importante. Tem uma data, eu acho que a data é fundamental. Sair daqui já. É. Isso, já saímos aí para a semana que vem e aí alguns detalhes nós já, né? Tá. Então, dia e hora, consultando aí o pessoal dos fóruns, as pessoas que vão participar, de preferência, para facilitar a minha participação, eu gostaria que não acontecesse mais para os finais de semana, que é mais difícil, né? Mas durante a semana, no exercício de nossas atividades aqui, facilitaria em muito, né,
a presença da gente também. Olha, é dia 8, que dia que é? É uma quarta-feira. Que horas? É, depois vamos para o segundo detalhe, né? É. O... Quarta-feira? À tarde? Que horas poderia ser bom? 14 horas poderia ser? Dia 8 às 14 horas. Uma sugestão. Pode ser virtual ou fazemos presencial? O híbrida. De não poder. Mas de preferência, né? A gente gostaria assim, essa primeira, que ela fosse presencial, uns detalhezinhos para a gente ver, etc. Acho que seria até bom, né? Mas se alguém não puder, lógico, né? Fazemos ela virtual. Então, dia 8 às 14 horas. E o local, então, nós faríamos aqui? Ou gostariam de um outro local? Sim. Sim. Não, mas tranquilo. Então, fazemos assim, como a primeira, fazemos lá, depois a gente tem salas de comissões aqui, etc. A gente pode se organizar um pouquinho melhor. Né? Gente, de coração, muito obrigado pela presença de todos, de todas, de maneira especial, quem compôs a mesa, cada uma de vocês que vieram até aqui, representantes, né? As pessoas que nos acompanharam de casa, né? Pela rede YouTube, redes sociais, né? Que puderam acompanhar também. Muito obrigado e vamos firmes ao nosso trabalho. Valeu.